Fala, galera, tranquilidade, ó, estamos chegando, a resenha já tá rolando aqui off, então like na live, é o Charla Podcast no ar, like na live, manda aí o seu comentário que a gente vai colocando aqui na nossa resenha aos poucos, mandou o superchat, a gente lê aqui no ar, na obrigação, beleza? Pode. Essa é a parada, mas a gente também lê todos os comentários, então vai mandando a sua pergunta pro convidado que tá aqui, beleza? Irmão, ó, o Charla Podcast é um podcast... Eu ouvi outros episódios agora no Spotify. Ouviu? Tava pegando estrada, né? Tá maneiro, é. Subindo, pra lá, descendo, pra cá. Maneiro, cara. Highway. É maneiro ouvir também. É maneiro também. Ouvir? É. Já ouviu? Você sente... Já. Você sente falta de, tipo, de repente, um clima, assim, alguma sonoridade além da nossa musiquinha? Vozes? Pode ser. Porque podcast que só ouve... É. Os caras metem, às vezes, assim, um beijinho. É, mas não incomoda muito, não. Eu prefiro assim. É, eu também. Isso. Ouve aí no Spotify, segue o Charla Podcast no Spotify e também no Deezer, beleza? Quem tá ouvindo a gente agora, faz o quê? Vai ver o programa aí também. Aí corre, né, pro YouTube. Isso aí, YouTube, Charla Podcast, se inscreva no canal, beleza? Siga o Charla Podcast em todas as redes sociais, arroba Charla Podcast no Insta, no Twitter, no TikTok, também no Quai. Eu sou Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno lá nas paradas também. E tu, Beto Júnior, qual é? O Beto Júnior _, me segue lá. Você vai... Porque aqui, você vê o nosso trabalho no YouTube, ouve o nosso trabalho nos agregadores de áudio. E, no, e nas redes sociais, você vê o glamour do Charla Podcast. Isso. Né? A vida glamourosa. Ontem, por exemplo, estava no Copacabana Palace. É verdade, cara. Isso bacana, porque a gente... Ronaldinho Gaúcho, era um evento. Evento do Ronaldinho, Ronaldinho, né? Conversou com o homem, não? Não, estava muito distante, né? Imagina o homem no Charla, ia ser bravo. Então, mas aí eu aproveitei a minha pergunta na coletiva para fazer uma pergunta e falei, Ronaldinho, quero te convidar pro Charla Podcast. Alvivaço. À frente de todo mundo aqui, hein? E aí? Aí ele, obrigado. Entendi. Entendeu? Então tá bom. Mas aí depois eu fui no Assis. Ah. Aí peguei contato. Então, assim, vamos tentar, né? Vamos ver. O homem agradeceu o mas convite. Mas foi nesse tom, obrigado. Obrigado. Então tá bom. E aí eu contei pra ele a resenha, pra ver se era verdade, a resenha do Lindoso. Que falou que se não fosse por uma cerveja, ele não perdia aquela bola na disputa. Ele falou que... Confirmou. Ah. Eu sempre tenho essas resenhas no treino. Pô, essa é a parada. Com a gente também, o cara resenha, meu irmão. Começando a criar uma carreira maneira demais, né? Cria do Ninho. Essa é a parada. E agora vai voar aí na Europa. Já tá lá mandando bem demais no espanhol lá em Barcelona. Palmas pra Vini Souza. Vini Souza. Eu tinha que ser Vinição, né, mano? Vinição. Mas já larga com essa aí, os caras, pô, foi Vini, porque... Pô. É, primeiro, boa tarde, pô, aí, agradecer mano, a todo mundo aí, uma honra estar com vocês. E tinha essa palhaçada lá no espanhol de... Porque o Vinícius é muito grande, já tem muitos Vinícius lá na Espanha, e ficou Vini Souza, e... Pra facilitar, aí é Bini, né? Que eu te falei, Bini, e agora já tá assim, já me acostumei já. Mas parece que são engraçados, até pra jogador que tá subindo, né? E a molecada na base normalmente tem apelido e tudo mais, aí o cara sobe e tem que largar o apelido, né? Não, no Flamengo o profissional ficou, né? Ficou, né? Não, na camisa não, mas no Flamengo ficou, né? Porque tinha muito Vinícius na base. Pô, é Vinícius e Matheus, né, irmão? Matheus também agora... Que se for Matheus pensar, também, cara. Matheusinho, Matheus, Matheusão. Matheus Cunha. Matheus Cunha. Matheus França. Matheus Gonçalves. Matheus... Pô, é muito Matheus, irmão. E Vinícius tinha pra caramba também, né? Tinha muito. Aí ficou o Vinícius Júnior, aí tinha então. Vinícius Cadengue, que era tudo na mesma categoria, aí tinha eu, aí, pô, eu era grande, aí Vinição. Aí ficou, acho ficou que desde o juvenil, não sei, algo assim. Sempre volante? Sempre, não. Eu girei um pouquinho, cara. É? Quase fui goleiro também, mas... Por o tamanho? Não, goleiro é brincadeira, mas, porra, eu peguei atacante extremo lá, ponta, aí comecei a cansar, né? Tinha que correr, eu não ia, tamanho. Vergadura. Aí fui pra meia, aí meia também não tava indo, aí fui pra oito, aí oito eu peguei ali infantil, juvenil, tudo. Chegou no juniores do Mauricinho lá, o treinador do sub-20, depois na derrota pro Cruzeiro, ele falou, porra, tu não volta? Tu não ajuda em nada? Só ataca. Tem alguma coisa errada. Aí, pô, eu tava de capitão, ele me tirou de capitão, botou no banco. Aí isso foi o jogo da ida. Aí jogo de volta, em volta redonda. Perdemos de novo, ele me tirou no intervalo. Falou, ó, dá pra tu mais não. Aí eu fui de 5, aí fiquei de 5. Foi assim que mudou. Saiu pro jogo, aí, né? Aí eu fiquei de 5, aí foi assim. Aí ele botou pra buscar a bola dentro da área ali. Eu tava indo bem, eu não gostava muito. Depois me acostumei. Desde o segundo ano de sub-20 foi tudo 5. Eu subi antes, né? Aí foi
Peguei uns três Sim. anos assim direto até chegar ao profissional. Pô, irado, mano. Ah. Mas normalmente é assim, o cara. Essa era... construção, né? Posicionar. Pô, o Adriano na base era lateral esquerdo. Todo mundo, essa história lá na base do Flamengo. Eu me sentia rápido, né? Eu me sentia então... rápido. Aí depois eu falei, cara, isso toma rápido não. Aí eu só fui dando um passo pra trás. Uh-huh. E foi assim. Eu parei aí de cinco. Eu espero que eu fique aí. Não quero de zagueiro, não. Já tentaram lá fora que me deu de zagueiro? Eu já fiz alguns jogos de zagueiro quando, tipo assim, o cara é expulso, porque lá fora tem muito. Você tem que fazer mais de duas posições. E pelo menos tem que ter uma noção ali. O cara vai expulso, às vezes faz ali. Eu fazia bem, mas eu sempre deixo claro que eu não gosto muito não, mas eu faço, eu cumpro. Não, mas vamos começar com a tua história também. Tu é de Padre Miguel, né, irmão? Assim, como é que tu para no Mengão nessa... Pô, história boa. Primeiro eu comecei num projeto em Padre Miguel mesmo. Ali começou no campo do Crebe e depois fui pra Vila da Vintena, no campo do Cruzeiro. E... logo ali tinha um torneio que eu fui fazer uma peneira no Botafogo. Um grupo já, um teste, na verdade. Acho que eu tinha 12 anos ali. E não passei, porque ele fala que tinha muito. Eu já tava de ponta ainda, eu era ponta. E voltei pro projeto, fiquei mais um tempinho e fui fazer o teste no Flamengo com o Zé Ricardo. Caramba, só. O Zé Ricardo, Foi o início do Zé, meu início, tudo ali. Foi com o Zé, eu fiquei, cara, acho que. 4 meses, 5 meses de teste. Acho que alguém nunca ficou tanto tempo de teste igual eu. Eu já falava que eu já era do grupo, mas eu não era, não. Não era, não. Fiquei um bom tempo lá. Tipo assim, eu via nego chegar e saía. Não, não fica, não. Tá dispensado. E comigo não falava nada. É muito moleque, né? Flamengo, assim, mano. Aí os caras falavam, você vem mais uma semana. Só que eu já ia com o grupo, né? Vem mais uma semana, vem mais uma semana. Aí foi ficando assim, porra. Mas não tinha nada. Foi assim, aí logo... pô, acho que uns 4, 5 meses depois, aí o Cadu, que era o diretor-geral lá junto com o Noval, foram e deram sim, eu fiquei desde 2013, assim. Cara, e aí ficou na base do Mengão, assim. Galera que é da sua geração, você tá aí pra rapaziada que tu jogou. Pode ser ali, pô. Tem muito próximo, né? A galera que tá aí no estourou, assim. Então, pegar 9-9 foi o Hugo, Neneca, o Túlia, aí Vinícius, Lincoln, cara, tem o Bill... pô, foi muito fácil. Caramba. Só que todo mundo foi pra um lado, né? Pouca gente chegou até o profissional ali. Muita gente separou, cara. Pô, eu achei que o Bill ia todo dar nós, uma engrenar, todo né? nós. Mas eu ainda acredito nele. Eu falo ele tá pra ele onde direto. O Bill hoje? Ele tá no Sampaio Corrêa. Sampaio, tá no Sampaio. É que às vezes acontece isso, do cara demorar um pouquinho mais né, nessa transição ali profissional. O cara né, ainda demora um pouquinho, mas daqui a pouco, pô, aparece. Só que é estranho porque é um grupo todo junto, aí no meio do caminho vai separando muita gente, né, cara? É. Por causa de proposta, assim? Não, até porque o Flamengo, o Flamengo não vai contar, vou tu ali melhor, não deu certo aqui, aí... É. A gente vai passando de categoria, vão ficando 5. Só que com a gente, foi o grupo até os juniores, né? É. Foi o mesmo grupo de 2013 ali, até 2014, até os juniores. Até 2019, antes de eu subir. Pô, e que venceu muito, né? Conquistou... É. Tipo, de louco. E chegou conquistou título pra cacete. Não, ali na base ganhamos tudo. Eu só não ganhei Copa do Brasil na base. O resto eu ganhei todas as competições que a gente disputou. Geração vitoriosa. Aquela geração caramba. Foi absurda, né? 9-9-2000. E que rivalizava com o Palmeiras, né? Maria dos jogos? Nessa época, não. Nessa época, pegava São Paulo. São Paulo. E maneiro tu falar, Zé... Pô, teve aqui... O Zé ainda não, mas o Mauricinho teve aqui... São caras que vêm lá de baixo, né, cara? Muita gente fala que o Zé Ricardo no futsal, tudo mais. Aí foi subindo, bum, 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 e chegou no treinador profissional do Flamengo, né? O Zé foi meu treinador e logo subiu pros juniores, né? Ó. O Zé logo sobe pros juniores, aí fica o Marcinho, aí vem Gilmar Popoca. É uma troca muito louca ali na base. Agora tá o Mário Jorge lá, né? Tem muito treinador assim, muito rápido. Aí quando a gente foi pros juniores... Era o Gilmar, saiu o Gilmar e entrou o Mauricinho. Aí ficou o Mauricinho, né? Mas maneiro falar da base do Flamengo, né, mano? Porque tá revelando muita gente, cara. É um negócio impressionante, assim. Não para. Não para, mano. E é muito moleque, assim. A molecada hoje tem... Pô, vou tentar ser jogador, vou pro Flamengo. Tem isso, né? O funil com certeza. Bizarro, acho que o clube, assim, de ponta que todo mundo quer estar o Flamengo. Mesmo tu torcendo pra outra equipe, tu quer estar no Flamengo. Só que eu acho que já não é tão fácil você chegar lá. Se chegar lá já é uma vitória, já tem que ficar feliz, né? Quando eu cheguei, eu não tinha noção de nada, pô. Não tinha aqueles campos, aí 5 campos. Te fala, caralho. Loucura toda. Tu chegou em 13, né? É. Então tu pegou bem esse processo peguei, aí. Não, era areia, tudo. Né? Até pegou tu chegar Ninho, a parte de baixo. Ninho, lá, já era com o Noval, né? Era com o Noval. Que é um cara. Essa pergunta que o Cantarelli fez na base, acho que passa muito pro trabalho que começou com o Noval e na época com o Brasil também, junto com o Noval. Tu viu essa transformação vi tudo, toda? Mas eu era muito mais próximo do Noval. O Noval foi tipo aquele paizão ali que se todo mundo tem a cabeça boa pra estar aí jogando, é por causa do Noval, né? Porque ele. É mesmo, do dia a dia também. O Noval, tu jogava mal, o Noval te chamava na salinha dele. O que aconteceu? Tá com problema em casa?
Porra, tá foda. O que aconteceu? Caralho, fala. Trão, trava. Caso, né? Tipo, tu tá gastando teu dinheiro com o quê? Tu gasta, tipo, 250. Fala, pô, Naval, só com ônibus, só com condução. Não tem o que fazer. Mas desde novinho, o Naval tratou a gente dessa maneira. Tipo, até velho. Se eu for, quero ir lá no Ninho essa semana e... Com certeza eu vou ver alguma gracinha dele desse sentido. Mas é importante. Mas, cara, maneiraço tu falar isso assim. Porque a gente tem essa reestruturação da base do Flamengo. É algo muito falado. Sim. Pô, eu frequentava lá essa época o Ninho do Urubu, meu irmão. Era lama. Não, era. Trash, tu pegar, né? Até do início, até a parte lá do Campo 5, lá era. É. Pegava só areia, tinha que passar uma pontezinha que parecia que ia cair. É. Ai, tipo, era uma missão treinar. É. Pô, tinha um carrinho desse de estilo de golfe, mano. Sim. Pô, às vezes o carrinho ficava atolado lá. É, isso aí, o carrinho ia tremendo pra caramba até lá embaixo. É. Agora, pô, tu chega lá, tu fala, pô, coisa de Europa, tu, é. Tu pega um clube da Europa, pega o Spawn onde eu tava, tem. O Flamengo tá ali juntinho, pô. E a importância também, além disso, dessa estrutura, grana e tudo mais, do Noval. Porra, trocando ideia com vocês, assim. Sempre, não sempre. Só com você, né? Com a galera toda. Com certeza, orientando, com muitos lá. Né? Mas comigo, assim, foi algo bem... Que ele pegava muito no meu pé. Pô, mano... Tinha jogo na base que eu ia mal, eu já falava com meu pai, porra, Noval vai me pegar, porra, vai falar muito amanhã. Vai falar muito amanhã. Aí já sabia que ele ia vir. Era Noval e Cadu, né? Na época dele. Cadu tá no Vasco, hoje, não sei. Mas esses dois foram ali que fizeram o processo, que acompanhou tudo, né? Aí veio o Léo Inácio, quando tu vai pro Junior e tal, mas... Yeah. Foi aqueles que pegaram ali do início, do sub-3 até o junior mesmo. Pô, e a gente vê o resultado disso aí, né? Desse acompanhamento. É uma revolução que foi feita na base do Flamengo. Assim, o Flamengo é um time que revela muito. Não, e o resultado maior é que você falou no início, Cantarelli, é de jogador. Você vê o resultado de fato quando você vê a quantidade de jogadores que estão jogando no profissional, não só do Flamengo, como em outros lugares. Às vezes o cara não conseguiu se firmar como profissional do Flamengo, mas tá no Sampaio, tá no ABC, tá no São Paulo. E no Flamengo, tu vê... O Fluminense também tem isso também. Sim. Você olha o jogador. Quantos dessa galera que era promissora que tá jogando bola? Isso, tem uma galera aí. A maioria. Goleiro, zagueiro. Eu conheço poucos, assim, que deixaram o futebol pra fazer outra coisa. Tipo, 2, 3 no máximo, assim. Porque que realmente participaram do grupo ali, né? O resto, tudo... Todo mundo virou jogador. Tá por um canto. A base do Mengão tá braba demais. Ó, like na live aí. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparecer a resenha. Já mandando salve pra rapaziada. Vai mandando aí. Muita gente já mandando pergunta. Davi Cordeiro, Pereira, o Arthur Felipe, a Thaís Anselmo, Hudson Pereira. Vai mandando aí a sua pergunta, que daqui a pouquinho eu vou colocando no papo aqui na hora certa, beleza? Agora, ô Vinição, quero começar a falar da galera que tu jogava também, né, nesse processo. O primeiro, mano, é um cara que tá pra sair do Flamengo e que, assim, quando surge no profissional, é um monstro, que eu tô falando do Hugo Neneca, né, o goleiro, assim. Isso. E a gente teve o Mauricinho aqui falando, mano, eu nunca vi um cara na base pegar tanto igual esse maluco. Tão dominante no gol, né? Assim, na base ele era assim mesmo, ele tem um potencial pra ser um monstruoso goleiro, assim. Na minha opinião, tudo pra ser muito, muito grande. Porque o que te viu fazer na base foi uma coisa de louco, né? Isso que o Mauricinho falou não é uma mentira. Se tu pegar qualquer jogo do Flamengo aí na época da base, tu ficava bobo, porque ele fazia cada defesa, sabe? Tu fala... Como o Hugo ainda não explodiu e tal, mas é do futebol, é assim, então... Mas realmente, eu mesmo falando que eu vivi 100% ali com ele, foi uma coisa extraordinária, né? É, isso é maneiro de falar, porque assim, o Hugo, ele estreia muito bem no profissional. Pô, aquele jogo da Covid. O Palmeiras, né? O maior molecado tava nesse jogo, não? Não, né? Eu já tinha ido, já tinha saído. Ali é Richard de Rios. Tá, 2020 ali, já tava fora. É, isso aí. O Hugo, ele aparece nesse jogo aí, meu irmão, já fecha o gol no Profissa e não tem essa sequência, mas na base era isso, assim. É, o Pogato veio, ele pegou seleção principal na base, pô. É, sem ter sem ter nenhuma partida no profissional. Já chamava muita atenção, não, né? Não, era... Porque ele sempre foi alto, isso. Então ele sempre fez grande defesa, então se chamou muita atenção de todos. É, de potencial, assim, eu sempre achei o Hugo parecido de características, potencial, assim, talento com o Dida, pô. Sim. Vergadura. Muito grande, e sim. Tal, né? É pegador de pênalti, pegou muito pênalti na época da base. Uhum. Então as pessoas comparam muito, né? Mas nem sempre é bom ser comparado com grandes pessoas, né? É. Porque fica uma expectativa muito grande. Bom. Eu mesmo falar, tu gosta, não, eu quero fazer minha parte, sabe? Sou eu. É isso, sabe? O Galvão comparou na época que ele chegou no Flamengo agarrando muito bem. E tem o Galvão chamou, falou, comparou ele com o Courtois, pô. É. Pela altura também. É isso, sabe? Aí é fé foda, né? Gigantesco. Não, e assim, já compara com um cara que tem título pra caramba, Real Madrid. Sabe? Fica aquela coisa de, pô, calma aí. Tu troca ideia com ele hoje, todo assim? Todo dia.
É mesmo? Ontem eu tava com ele, pô. É, né? Todo dia. Mas o que que ele fala, assim? De... Não, ele nem fala, na verdade, a gente nem fala de futebol cara. Né? Não, eu falo, futebol esquece. Fala da família, da vida, como tá ali, fica batendo papo, que fica muitos amigos ali juntos sempre. Tipo, muito difícil de tocar em assunto de futebol, pô. É, mas de tipo assim, ah, porra, tô meio bolado, mas, cara, acho que vou conseguir dar a volta. Não, pior que não, a gente nem toca nesse assunto, a gente é tranquilo. Muito tranquilo. Acho que no olhar um já sabe do outro ali, ali é pra mesmo desconectar, sabe? É, mas tu torce por ele pra caralho, 100%, óbvio. 100%, meu irmão. Tem um papo, ele não confirmou nada ainda, nem o Flamengo ainda confirmou, mas tem um papo de mercado que ele vai pra Portugal, vai pro Estoril. É, essas coisas eu não pergunto a ele, não. Boa sorte pra ele, aí eu... Nem quero saber, senão a pressão vem pra mim, o nego vai perguntar, eu falei, sei de nada, não. Isso aí, cada um com seu cada um. É o que eu falei, ali é mais pra desconectar, né? Fica aquela pressão o tempo todo, aí a gente fica lá em casa, numa boa ali, com minha mãe faz, separa as coisas pra gente comer. Mas isso é bacana, a gente essa ligação. Futebol, né? Eu não converso de futebol também. Não, pô. Putz, eu não posso dizer o mesmo. Eu não, mano. Pô. Falo de futebol o tempo todo. Mas assim, é bacana, porque essa proximidade que o Vinícius falou, se conheceram na base, mas tá aí, pô, tá na casa do cara, a família é amiga da outra, tipo, a tua mãe acolhe o cara também ali, então tem essa relação, isso na bola, pô, é refúgio, como tu falou, é refúgio. Vai falar de futebol mesmo, o cara tá lá, vai chegar nesse momento aí, é pra colher. Tá falando de bobeira o tempo te encontrar, todo, não tava te vendo, né? Botar resenha em dia. Agora, você falou de muito Vinícius na base, né? Tem um agora que, mano, tá até com camisa aqui que a seleção jogou, né? Pô, ele foi o 10 com essa camisa, exato. Né? É isso aí. Agora, a parada é a seguinte: Vini Júnior na base, irmão, como é que era? Já era isso aí. Tudo que ele tá fazendo hoje, o pessoal ali da base não se surpreende, porque ele já fazia desde 13, 12 anos, né? Foi isso aí pegar mesmo, desde a base toda. É, desde sempre. Se tu pegar os vídeos, vai dar. Ele dando lambreta, a mesma coisa que ele faz hoje, num jogo de Champions League, ele já fazia na base. É. Enquanto tu via o moleque, você tem alguma resenha de, mano, alguém tentando marcar ele? Ah, tem muita, cara. O Vinícius sempre foi muito dessa maneira que ele é de provocativo, né? Ele provoca muito. E desde a base, jogo contra o Vasco, assim, ele provocava muito. Tipo, bota mais dois porque não tá dando. Ele vem, falava. Chama, vem assim, quem mais dois pra mencionar porque não tá dando. Aí lambreta, aí outro dava caneta, porque o Lincoln na base com ele era uma loucura também, né? É. E o Lincoln já dava uma caneta, aí eles gritavam, aí tinha que controlar ele. Ih! Sempre tem muito deboche. Os caras odiavam a gente, né? Porque a gente se achava muito. Pô, tia, grandão já pro jogo, já. Pô, mas isso é irado. É, vamos embora pro jogo, bota a música lá e vamos ganhar hoje. Se jogar assim. Caraca, mano. Era mais contra o Vasco ou contra o Fluminense? Ou contra o Botafogo, né? Nessa época, era mais contra o Vasco. Teve uma época que bateu muito o Botafogo em final, mas de Carioca, assim, né? Uhum. Carioca, Taça Rio, e bateu muito o Botafogo. Acho que foi ali em 2014 e tal. Mas ali contra o Vasco tinha um... Porque tinha jogar muito São Januário. E em São Januário, a torcida do Vasco sempre comparecia assim e ficava Caxinhando, muito cheio. E ficava muito cheio. Então os jogos eram muito bons, sabe? Tipo, a gente com 16, 17 anos já tinha jogo lotado. É. E sempre caía do primeiro jogo sem São Januário com a torcida do Vasco. Caraca, aí vocês mano. Iam pra dentro. E a maioria a gente ganhava. Tem um que a gente ganha, acho que é sub-17, não sei, não, 16, não sei qual era. A gente mete 4-1 lá em São Januário e vem pro... 4-0 em São Januário e vem pro... Pra Gávea e dá lá. Foi no final, acho que foi 8, 7, eu algo lembro, assim. Cara, o Vinícius da Lambreta lá, os caras queriam matar ele, foi uma loucura. Não, e maneiro tu falar, a gente gosta dessas paradas de campo assim pra caralho. Jean porque, Lucas, né? O Jean já veio depois. O Jean é um ano mais velho que a gente. Ah. É, porque, pô, essa parada de diálogo no campo assim, muitas vezes a galera da imprensa não fala, né? Ah, não, sei lá o quê. Pô, a galera fala mesmo, né, irmão? Bota mais um aí pra marcar que tá foda, eu sou pica. Na base fala. Eu não sei aí, mas, tipo, naquela época lá a gente provocava muito. Chega a moto aí porque o moleque tá ligeiro. É isso, tinha muita loucura. A gente segurava lá na defesa lá e eles iam, porque era ele, era Bill, Vinícius e Lincoln. Era, tipo, uma loucura aquele ataque. Tipo, os caras voavam desde novinho. Então a gente ganhava tudo e goleava, sabe? A gente jogava, o cara respeitava, mas a gente sabia que, tipo, como foi a fase do Flamengo dominando que a gente fala, tu respeita, mas sabia que ia ganhar. A gente tinha esse sentimento lá na base. Então foi assim que... Pô. Acho que foi bom porque a gente foi... Construindo um caráter meio que vencedor, com validade. Então quando a gente
empata ou perde hoje, eu já fico louco. É, já fica puto, porque o normal é... Aí eu cheguei, quando eu subi profissional, ainda peguei aquela fase de ganhar tudo, eu falei, cara, eu tô acostumado a vencer. É. Tô acostumado a vencer. O jogo perde, é legal fica... assim. É, pô, ficar perdendo nada, tu ganha mais dinheiro, tu ganha também, né? Aquele bicho maneiro, pô, bicho premiação. Maneirão, bicho maneirão, falei, é. Pô... Então isso é interessante. Aí como é que lida na cabeça do jogador, que como você disse... Deu a sorte, né? Porque você poder, o momento que você ia estourar, não dá pra saber. Calhou de você, pô, vem de uma geração vencedora e se profissionaliza num time de cima que tá vencendo tudo. Então você fica com esse costume de vencer. E aí você vai pra Europa, onde... Lógico, você pode cair no Barcelona, no Real Madrid, mas você pode, às vezes, cair no City e ir pro Espanhol. Isso. E aí... O espanhol já tem uma outra postura, né? Tipo, não, o espanhol não pensa em ser campeão, isso, a princípio. Isso. Pensa em ganhar do Barcelona. Pensa em ganhar do Barcelona. Aí isso é um conflito. Pode perder todo já, mas tem ganhado do Barcelona. Isso é um conflito do cara. Tu chega ali, às vezes tu tenta... Pô, mas os caras aqui vão pra dentro. O pensamento de Brasil é muito... Sim. 8, 10 clubes querem ser campeão, né? Na Espanha é diferente. É, diferente. Tem esse negócio de brasileiro de ser, sabe, querer ganhar, não empapar ali no joguinho pequeno. Tu perde, tu fica louco. Eu sempre fui assim, porque... Desde a base foi essa maneira. Aí fui profissional. E no profissional era pior. Era pior ali. Então tu vai pra lá. Aí primeiro eu tive... Que eu fiz. Dei dois passinhos pra trás. Fui pra Bélgica. Bélgica, né? Aí foi, pô... Aí o time não ganhava. Foi aquelas loucuras. Aí individualmente eu fui bem. Mas com o grupo ali já não foi tanto. Aí tu perde. E chega no vestiário, o pessoal tá normal. Então toma um choque de realidade. Que até você aceitar que é dessa maneira é bem difícil. Aí foi o trabalho do meu pai, da minha mãe ali me ajudando. Porque tu sair de um lugar onde você só ganha e ir pro outro lugar, onde você não se sente bem, pô, perdendo ou ganhando pro pessoal tudo normal, tu fica meio... Pô, os caras não querem nada, por que eu vou correr? Tu pensa dessa maneira no exatamente. Momento. Exatamente, tem um monte de conflito. Aí né? É onde já tá ali tua família, te ajudando, pô, né, dessa maneira. Então, foi assim que me ajudou. Aí depois fui pro espanhol. Tem essa... Claro, o espanhol quer vencer todos os jogos. Só que, pô, é diferente. É. Não é um time de elite lá... Tem tudo pra ser, como eu falei com você, tem tudo pra ser, só o pessoal botar pra... Cara, só o pessoal... Porque tem estorcida, tem tudo, é isso, é mentalidade. É. Agora, já enfrentou o Vini lá, não? Já, duas vezes. Não quero falar disso, não. Em Madrid, em Madrid e Barcelona. É. E aí, mano? Perderam as duas? Ele brocou nos dois, gol. Ele brocou nos dois? Ele fez gol nos dois. Sei se falava em campo assim. Sei. Eu ficava... Isso é foda, né? Batia um pouquinho. De um moleque com 13 anos, aí agora vê o cara desfilando no... Porra, é uma... Mas o que tu fala pra ele? Ó, irmão, se vier, eu vou... Não, eu nem falo no campo, nem... Tipo, só bate, pô. No campo, só bate. Ele dá, tá... Bum, bato já, acabou. Levanta, não ajuda a levantar, vambora. Não ajuda não. Ajudo nada. É. Ajudo não, aqui pô. Aqui eu defendendo mesmo. Ajudo não. Antes do jogo lá, eu já fico falando com ele lá no túnel. Beleza, acabou. Entrou ali, acabou, filho. Aham. Domina a bola, porrada, quero saber, piso. Fala, rapaz, ele diz, vou pisar, sei o quê, mas ele fez o gol. Mas não foi culpa minha, não. Foi culpa minha, não. Em você, ele não deitou. Não, pergunta a ele. Pode perguntar a ele. Em mim não teve gracinha, não. Né? Caneta, lençol, não teve, não. Não. Nos outros, teve. A não vai cheio de fome. Pode ter respeitado também, né? E dessa vez ele falou alguma coisa contigo, irmão, bota mais um aí que eu vou não, passar. Não, não, não. Porque eu falei, ele sabe que vai bater nele, tá doido? Tá de boa, né? Tá doido, pô. Só que aí, o fora que tu se preocupa com o Vinícius, aí tem o Modric, o Kroos, aí o Valverde. É bonzão jogar assim, né? Vão ficar lá em cima. Sim, né? 100%, é. Tipo, 90% do jogo ali, tu tá lá em cima, 90 minutos direto, filho. Porra, tu relaxar, os caras fazem gol, pô. Tu falou assim, cai, tô bem, mata no meu peito, respira, já era. Tá doido? Eu ia ligadão pro jogo, cafeína pra cara ir embora, filho. Passava mal depois do jogo, pô. Minha mãe sofria, pô. Não, porque eu ia cafeína pra... Vou ligadão no jogo, vou dar mole pros caras, não. Ah, muito café, irmão. É, porque 15 segundos do jogo, tu já tem que estar ligado, né? Igual outros jogos, tu, pô, pode respirar, rolou a bola, já tem que estar ligado, porque os caras chutam no meio de campo, do nada, gol. Né? Pra caralho. Aí eu botava cafeína pra caralho, filho. Tem lá, os caras preparavam o bagulho pra mim, eu já ia ligadão no aquecimento, eu já ia... Vou pegar hoje, vou pegar. Sim. Já ia olhando pros caras assim, já cheio de ódio. Já ia assim, filho. Não, e tem esses caras assim, tu fala, óbvio, que porra, no campo essa porra, essa parada acontece. Tem nego que fala, ah, se eu jogo contra o Real, pelo menos isso de resenha, assim. Pô, vem aquele... Pô, vem Kroos na minha frente, irmão. Bau! Vou, porra, dar porrada aí. Ah, eu penso assim, mano.
Fazendo a chance. Essa de cross não, vou meter a porrada. E eu penso assim, eu penso assim. Quanto pior lá, os caras lá falam, pô, eu tenho um problema com o jogo pequeno, tá ligado? Jogo de minha concentração cai. Isso cai, que né? Eu tô trabalhando. Tô trabalhando, mas tipo, jogo grande eu gosto pra caramba. Acho que desde o Flamengo, por causa do Flamengo, né, cara? É. Todo jogo no Flamengo é grande. Tu pega qualquer jogo contra o Flamengo, todo mundo quer ganhar do Flamengo. É. Então todo jogo tu tá ligado 100%. Tem uma tensão, né? Tem isso. Tá, tem que estar, senão tu vai perder, cheio. Pô. É. Desses caras do Real Fora, o Vini, se tem alguma resenha de marcar um cara, e tu, porra, tu foi bem pra caralho. Pô, assim. Do Modric, o treinador pediu o primeiro jogo, pô, ir atrás dele o jogo todo. Mano, pô. Individual. Deu 20 minutos do segundo tempo pra sair com o cãibra. E foi uma câmera, não foi aquela câmera assim que tu perdeu, não, tá? Uhum. Aquela que travou a perna, eu fiquei, a perna foi pro alto, já comecei a gritar, filho. E tava um a um, tava um a um. O Modric é um animal, né? Porra, ele ia lá na zaga, eu ia atrás dele. Aí, tipo, ele passava, empurrava ele, tipo, aquele de incomodar, de cara não sentir cômodo. Pô, o treinador continuou assim, eu falei, caralho, beleza. O Modric ia lá, eu ia lá e dava de 3D do ponto zagueiro, ele vinha correndo, empurrava ele, eu tinha que encaixar na linha de novo. Uhum. Ao quando recebia a bola, eu ia de novo. Pô, deu 20, mano, o Camavinga deu um tapão lá, eu ia, vou pegar ele, eu caí, mano. Nossa. Caí, a perna tá travou que é fácil, assim, ó. Caraca, a perna travou, mano. Pô, terceira rodada, pô. Porra. Caralho, tu vê, não, né? E o cara com 30 e lá vai, não, já, não, né? O cara não parava, mas 36, tipo assim, aí tirava, 17, aí tirava né? Ele, entrava com a Camavinga, aí tirou outro, entrou o Rodrigo. Falei, porra, não vai dar não, pô. Não vai dar segura, não, segura, tio. Ah, vai dar não, falei. Caraca, mano. Pelo amor de Deus, vai dar não, Julião. Caí, filho, perna travou. Perna travou. Pô, saí tristão, mano. Porra, jogo desse, né? 20 minutos. Caralho, perdi 2, 3 quilos. No outro dia, a perna cheia. Perdeu 3 quilos, mano. Pô, suei pra caralho. Isso foi na casa de vocês ou lá no Foi na nossa casa, Para pô. Na casa do espanhol. Ele tava 1-1, ele tava jogando pra caralho. Ele tava benzão contra o Real Madrid. Eu falei, caralho, tão benzão. Tava bem pra caralho. Eu falei, pô, tô grandão. Só que, pô, fui pro vestiário, relaxou. Quando voltou, filho, os caras correndo de novo. E a gente criando chances pra caramba de gol. Eu falei, cara, vamos ganhar do Real Madrid. É. Saí e tava 1-1, filho. Eu conto assim, eu empatei com o Real Madrid. Eu falo logo, filho. Eu falo pra geral. Você era um BDP, eles viraram, né? 3-1 eles, falo. Mas você saiu de campo. É 1-1, filho. Eu falei, eu empatei. Aí tu vê agora na semifinal da Nations. Nations League. Tava aquela coisa, né? Pô, o Modric, será que ele, pô, vai aguentar? Caralho. Pô, vai aguentar, jogou tá 120 minutos. Não, e a parada é o que o... Jogou a final toda também. É. Pô, os caras só não tem outro pulmão, não é possível, pô. Não, é o que tu falou, acho que também tem uma parada assim, pô, o espanhol vai, né, correr atrás do Real. Isso. Pra marcar tudo. Sim. E o Modric, mano, é inteligência também, né? Daqui a pouco ele tá lá e tu, caralho, daqui a pouco ele tá... Tu acha que o cara vai dominar, o cara dá de primeira, já sai ali nas tuas costas e fala, caralho. É. Já era, correndo. Dá pra recuperar não, pô. Tu faz falta, sei o quê. Por isso que eu tentava segurar, cercar ele ali, deixar ele jogar pra trás. Dá de 3 dedos pro todo, vai saber que dá de 3 dedos pra lá. Tu fala, caralho. O cara é muito bom, não, cara. Não, coisa de louco. É feio, o cara é muito bom. O cross dando diagonal toda hora, não para. Toda bola que ele domina, diagonal, pô. Diagonal. Tu tem que fechar na linha, pô. Os caras, tuf, de novo. Aí, tuf, pro outro lado. Caraca. Chega uma hora que não dá, então, filho. Aí tu falou do... Foi muita qualidade. Tá falando desses caras pica do Real Madrid. Mas o campeão foi o Barça. O Barça. Que é uma retomada com o Xavi ali. E os confrontos com o Barça, como é que foram? Gostosinho. Vocês conseguiram vencer? Não, o primeiro a gente empatou no Camp Nou. O espanhol não empatava um montão de ano lá, acho que desde 2012, sei lá, né? Alguma coisa assim, depois vocês pesquisam aí essa parada. Mas é uma rivalidade louca, aquilo que eu falei. Não, não tem noção. E é uma diferença, né? Esse lance do toque, é uma molecada não, que toca mais a bola. Não, ela é toqueira danada, irmão. Ali, né? Ali é pior. É. E o Barça tem uma coisa diferente do Real Madrid. Quando o Barça perde a bola, ele já pressiona automaticamente, né? É o Real Madrid, tu vê o Vinícius, ah, não vou não. Lá não, pô. Lá o Lewandowski vem correndo, o maluco é um touro e quer pegar a bola pra fazer gol de novo. É, porra, foda. É pior. Eu achei pior em relação, tipo, de ter a bola contra o Estilo Barcelona. De jogo, né? Contra o Real Madrid. O Real Madrid é aquele time, esse ano, né? Foi assim, de deixar você mais cômodo e os caras vão lá e matam o jogo. Uhum. Porque na Champions, que eles foram campeão, foi assim. É. Principalmente o City tá ganhando, ele tuf. É. O Chelsea tava bem, ele tuf, faz o gol. A gente foi a mesma coisa em casa, pô. É. Tá bem, cara, tô benzão. Tu quer matar no peito dentro da área já, sair driblando. Chegamos, cara, tuf, gol, tuf, já era, 4, 5, acabou. Caraca, é foda, porque voltou o Xavi, tem a escola lá. Quais são os caras do Barcelona? É o Gabi? É o Gavi, Gavi, Pedro e Busquets. É quem ainda tá jogando. Né? É, não era fácil não, aí pô. Aí tem o Lewandowski na frente, o Sufati, né? Rafinha. É, com a gente foi o Sufati e Rafinha.
Ansu Fati também, moleque. Aí sai Ansu Fati e tu Dembélé. Tu fala, caralho. É. Não é fácil não, pô. Não, nem um pouco, pô. Dembélé não carrega nada no corpo. É. Sem dúvida, foi o cara mais brabo que eu vi assim, pô. De pertinho, sem o dúvida. Dembélé, é mesmo? Cara. Pô, tá doido. Depois é que ele machucou muito lá no Barça, né? Eu acho que ele é porque ele é meio maluquinho, mano. Também, né? Tem dia que ele não quer, pô. Tem dia que tu... Ou, contra o outro jogo, o nosso Martin Braido lá jogou com ele no Barcelona e falou... Tem que torcer pra ele não estar no jogo dele, porque ele domina a bola e toca pra trás, pô. Uhum. Aí no segundo jogo ele tava assim, mas no primeiro, fi... É, né? No primeiro ele já dominava de dando um tapão assim com a direita, com a esquerda, tu não sabe pra onde ele vai, que ele é pro teu relado. É. Pô, mas é maneiro tu falar disso, que o Dembélé, quando foi contratado, o nível era esse, porra. É, pô. Tem um cara, meu irmão. Sim. Né? E no início não rolou, né? Mesmo. É, assim, aí agora que, pô, ele entra... Pô, mas eu fui ver, ele tem 25 ainda, pô. Eu falei, cara... Que é? Com 16 anos, o cara já era top, pô. É, fala, a galera pô, queria o Mbappé, assim, de cara. É, do nada. Mas, tipo assim, mas o nego fala que ele tem tudo pra ser, tipo, Piqué Mbappé, pô. E tu enfrentou, ele tá falando de qualidade. Não, loucura, pô. É, loucura. Né? Aí tu jogamos lá no Campino, porradeiro danado. Eles começaram ganhando. Eu que dei mole, mano. Eu que dei mole. Eu tenho que contar a derrota também. Não é que dei mole. Na marcação individual na área lá, os caras fizeram um bloqueio. Eu sei quem foi lá, o zagueiro lá fez o gol, mano. Acho que foi o Marcos Alonso. Uh-huh. Aí, pô, aí começamos a jogar bem. Pressão danada do Barcelona. Campeonato lotado. Os caras xingando a gente de tudo, né? Aquela rivalidade. Empatamos o jogo no segundo tempo. Aí, porrada comeu. Caralho. Aí fui porradeiro, fui expulso. A primeira expulsão assim, fui expulso. Esse jogo de Alba lá meteu branco, deu tapa no braço dele, aí me deu amarelo. Esse é do caralho. Depois de contra-ataque lá, me roubaram lá, deram vermelho, fui expulso. Mas empatamos aí, empatei também. É. Tô saindo só no empate, filho. Não ganha nem. Não ganha nem perco, filho. Mas você tá lá dentro, então assim. Então não te surpreendeu em nada a Espanha vencer essa. Tudo bem que não tem esse peso de uma Eurocopa, mas eles não venciam um título europeu ali, né? Há um tempo. Desde depois da Copa, não foi? É, ele venceu, acho que... Aí teve uma Eurocopa, né? Eurocopa? É, isso aí. E, pô, essa geração aí que... Tem jogadores de outros times, mas basicamente, com essa galera do Barça que tá surgindo... Você ainda tinha o Navas. E é só novinho, né, cara? Você tinha o Navas... Que é coroa na lateral, né? Mas ali, pô. É. O restante ali, tudo novinho, pô. É, o Rodri, né, que tá no City, que o Rodri tá voando. É um absurdo pra mim. Ele tá no top junto com o Casemiro lá no topo, os dois. É, mesmo, o Rodri também. O Rodri sinistro. Você é brabo, né? Tá junto com o Casemiro ali, se... É porque eu sou brasileiro, eu vou escolher sempre o Casemiro, mano. Mas tu olha pra esses caras como referência, assim, de jogo? É, eles dois, sim. É maneiro tu falar dele agora, porque, assim, também é um cara que tá agora, né, porra, fez o gol que decidiu a Champions. Ele tá um tempo lá com campeão Guardiola, ele foi maneiro. Valência, Atlético. Construindo ele, né? Não, coisa de louco, pô. É, né, tá brabo, no topo, né, lá com os caras, com o Casemiro. Porque eu falei, eu vou escolher o Casemiro, mas... Não ia pra Casemiro, mas o Rodrigues... De olho fechado, tu escolhe também. Qual é a principal característica que tu olha assim e fala assim, pô, isso aí ele faz... Acho que posicionamento ele é sinistro, mano. Ele tá tudo canto do onde campo. A bola tá. É, pô. Sempre saindo fazinho. É diferente também jogar no Manchester City ali, opção pra caramba. É. Pô, bola no pé direto. Pô, toda hora jogando, fica lá atrás defendendo, linha 3 lá, pô. Aí é o único que vai pro ataque, né? Tem 7 malucos chegando. Toda hora ali fazinho, os caras tocam só de primeiro. Eu falei, claro, pô. Povo ali, não todo vou mundo tocar, tá uma resgrilha, os caras todos só. De Bruyne, pô, eu vou tocar, Gundogan, De Bruyne, pô. Vai lá no espanhol lá, filho. Vai lá. Tem que, ó. Escolheu o passe. Tá doido. Mas tu olha assim, tu, primeiramente tu... É, você foi contratado pelo City, né, lá atrás. É, do grupo. É. É uma parada que tu mentaliza assim, mano, tem que voltar pra lá, ou tem bola pra jogar lá. Como é que passa isso na sua cabeça? Hoje eu não tenho essa vontade mais, não. Tipo, claro, pô, ser do City é uma loucura, né, lógico. Pô, o telefone Guardiola. Pô, tá Vinicius, doido. Vinicius. Falando em espanhol. Seu Guardiola? Aí ele mistura o inglês lá, come back to here, come back to here. Tá bem, aí, pô. Tu vai, pô. Não, tô indo, pô. I'm coming. Pegar um Eurostar daquele lá. Tá doido, pô, mesmo? Tá doido? Aguinha aí, meu. Pô, aulas. Mas então não é uma parada que tu... Não, eu não tenho isso como prioridade, não. Eu tenho prioridade de jogar, eu quero jogar. Crescer. É, como eu fiz, dei meus passinhos pra trás lá, eu podia muito bem ficar no Flamengo, como eu falei, que podia ficar no Flamengo, eu falei, queria dar meu passinho pra trás. Teve essa chance?
Entendi. Já sendo City, mas ficando aqui. Na verdade, a saída foi escolha minha. Não tem nada a ver com o Flamengo mesmo. Eu que não me sentia mais feliz em relação a jogar, essas coisas. Falava com meu pai, pô, os caras me afastaram. Nunca tinha vivenciado isso. A gente vai chegar nessa parte lá de 2019, com certeza. Aí eu posso resumir essa história. Mas sair foi opção minha. Minha, da minha família. A gente conversou, vamos andar um passinho atrás e... Eu acho que eu fiz a escolha certa, porque graças a Deus tô dando meu passinho bonitinho, então... É. Foi a escolha perfeita. A trajetória do Vinição lembra esse início, até no tamanho dos times e o crescimento, passar pela Espanha, do Felipe Melo, cara. Felipe Melo, quando ele sai do Flamengo, ele tem passagem pelo Cruzeiro, depois ele joga na Espanha e ele ganha uma moral tremenda jogando na Espanha. Eu lembro agora qual o time. Almeria, que Almeria, tá o Lázaro. Né? Ah, pode crer. Porque eu cheguei lá no Almeria, tinha umas fotinhas dele todo, foi jogando dois clubes, mas acho que o Almeria que ele se destacou ali. Acho que aí do Almeria depois, que ele vai pra Itália. É, Fiorentina, é onde tá o Lázaro. Time, né? O Almeria é o time que tá o Lázaro hoje. Não, é uma trajetória que é diferente pra caralho mesmo, né? A galera fala... É porque você passa por tudo. Eu acho que, tipo, normalmente os mulheres jovens daqui vão pro grande, aí não deu certo no grande, aí vão indo pro pequeno, emprestado. Eu tô fazendo ao contrário, né? É isso. Falei, pô, vou ali, acho que eu tô subindo degrau por degrau, né? Então, com certeza, eu não tenho pressa de nada, só quero jogar. Eu falo, meu pai me resolve minhas coisas e eu jogar, só quero jogar. E o que tu tá achando do seu momento de carreira? Se tá mandando a galera falando que isso tá bem e tudo mais? O que tu... Eu acho maravilhoso. Tá feliz ou... Tô, acho maravilhoso. Tudo que eu tô vivendo, essa história aqui, pô, não sou dois, três anos atrás, eu não sabia o que eu tava contando a história do... Defendendo o Dembélé, esses caras, pô, o Modric. Pode crer. Isso é louco, né? Porque foi um negócio assim, né? É. Cara? Tem 2 anos eu tava na Bélgica, na segunda divisão, pô. Então... O bagulho passou, tipo, muito rápido. Não, e com essas paradas, tendo esses enfrentamentos, tu vai crescendo. É, então, tem coisa que na hora lá eu não entendia, ficava boladão, puto, falava com meu pai, vou voltar ao Brasil, porque a primeira coisa que você pensa em voltar. Puta, é. Frio danado. Porra. Pô, tá doido. Chega o inverno ali, um abraço. Não, né? Loucura. É. Ali tu fala novo. Quanto tempo na Bélgica? Fiquei, primeiro ano, joguei 5 meses no Lommel, que é o do Grupo City, né, na segunda divisão, e depois eu fui pro KV Mechelen, que é a primeira divisão. Aí foi a primeira vez que eu joguei mesmo, né? É. Foi a primeira vez que eu tive uma temporada que foi ano retrasado, né? Passado, na verdade. Foi a temporada passada, vamos dizer assim. Sim. Que eu joguei. Foi a primeira vez que eu joguei. E uma dúvida minha, assim, pro moleque brasileiro, você falou do frio e tudo mais. É, eu tenho essa discussão com um amigo, assim mesmo, mano. Tipo de... Cara, lá é diferente. O jogo lá é muito melhor ou a adaptação às paradas fora do campo que são mais difíceis, assim? Cara, o jogo é melhor, mas também a adaptação é igual. Foda, a adaptação, né? É muito difícil. Porque a comida, a língua, eu não sabia nem falar raio, não sabia falar nada. Pô. Chegava lá, Google Tradutor, e vambora. Só que eu cheguei no pico do Covid, né? E lá, caraca, respeitam. Mano. É, lá fica geral em casa. Não tinha nada, não. Irmão, lockdown total, irmão. Total, o nosso rumo lá era ir no mercado, vamos comprar pouco. Porque ficou eu e um brasileiro, Caio Roque, era do Flamengo também. Foda. Fui, ia lá no mercado, compra 2 pedacinhos de carne e volta pra casa, pô. Amanhã a gente compra lá de novo. Caraca, mano. Porra, passaram ali um... Não, ali foi perrengue. Friaca do... Ali foi perrengue. Eu acho que eu não voltei porque tava lockdown total, era pra tava fechado, pô. É. E tive a suporte lá da Catrine, lá em cima de mãe. E quando eu cheguei lá, ela... Alugou a casa, porque o hotel que o clube ficava já tava lotado. Todo mundo tava no hotel. Por causa do lockdown. Sim. Então ela alugou a casa dela pra mim. Pô, a história é louca. Futebol de Deus. Caraca, não, mano. Bagulho de Deus, pô. Fui com uma empresária a primeira semana. Mas que era uma... Você conheceu ela? Não, o doutor... O marido dela era doutor do clube. Assim, história é essa. Doutor do clube. E eles tinham essa casa lá pra alugar. Tipo assim, só que alugava só pro hotel. O hotel ficava vago. Só que na primeira semana eu já tava chamando a mulher de mãe, pô. Sem falar nada. Caraca, mano. Botava um tradutor e... A mulher até hoje é minha mãe, tira. Tem cara, no jogo contra o Real Madrid de Madrid que eu fiz gol, ela tava na Espanha vendo o jogo, pô. Cara, junto com a minha mãe mesmo. Só, mano. Que foda, né? Falou de louco. Pô, cuidou de tudo, não, mesmo, assim. De Deus, pô. Eu falo, se não fosse ela, eu voltava, pô. Porque minha família não podia. Era o quê? Belga mesmo? É, belga. Caraca, que loucura. E ela nem falava inglês direito, não. Falava mais porque é holandês, né? Holandês, francês. Sim, lá. Ela não falava inglês 100%, aí era eu e ela no tradutor. Ela botava o tradutor pra mim ou pra ela. Então eu tô pra ela. Aí café da manhã ela preparava. Aí foi assim. Aí meu empresário foi embora. Eu fiquei sozinho na casa. Cara. É, não. Meu empresário foi embora e fui pro apartamento com o Caio Roque.
Porque ele tava no apartamento sozinho. Aí foi isso, ó, que o time mandou. Aí eu queria comprar, aí eu fui e dei a louca de culpa. Aí falei, pô, pode me ajudar a comprar uma mesa de DJ? Tinha nada pra fazer, me deu a louca. Os caras ficam rindo. Xaxá, meu parceiro, tava lá comigo. Lockdown total, comprei pô, a mesa de DJ, DJ, pô. Braba, né? Aquela pá. É, grandona, comprei, zona, é, pô. Maneiro. Aí ligava pros meus parceiros, DJ Pelé, os caras todos aí, qual é? De vídeo. Uhum. Os caras começam, virei DJ, pô. Mas tu manda bem mesmo agora? Assim? Agora não, pô. Já larguei o lockdown mais. Tá doido? Era só no lockdown. Tá agora prima agora eu vou dançar, pô. Tá doido? Agora bota o seu. Rogerino Queiroz. Tá, tá doido, pô. Bagulho de fissão, coisa pra caramba. Mas lockdown, ela ficava 6 meses assim, pô. Pô, tchá. E ela que me ajudava. Mãe, vídeo aula do DJ Pelé, irmão. É, pô. Mãe, preciso de um fone. Ela, como é, meu filho? Me leva, pegar, ela tem uma van, né? Ela tem filho pra caralho, velho. São 7 filhos dela. Caraca, mano. 2 adotados e eu que sou adotado também. São 3, pô. 10 andando. 2 adotados, mano. A mulher é tipo um coração louco. E é minha mãe, chamo de mãe. Minha mãe ama. Fala com ela direto. Não, ama, conversa mais do que eu mesmo. Ah, sua mãe. Eu, caraca, quando eu tive dentro da FIFA, fui lá pra Bélgica, fui lá, visitei ela. Que ela não tava meio bem e tal. Fui pra lá, visitei ela. Aí ela foi. Aí teve a treta com o treinador lá, me deixou no banco. Entrei no intervalo, não entrava mó tempão. Tipo, pra jogar mesmo o jogo inteiro, assim. O treinador surtou lá, novo. Até de Madrid, se perdesse aquele jogo, a gente caía. Entrei, fiz o gol e ela tava lá. Falei, cara, é bagulho de louco, pô. Caralho, ela só me salvou, pô. Falei pra ela. Falei, ela só me salvou. Coisa de louco. Caraca, por mano. Por se encontrar assim, cara do Brasil. Pô, mas é uma parada que a gente tem que falar mais aqui no Charla também, com a molecada vindo aqui. Porque, pô, a galera só... Ah, não, o cara, pô, foi pra lá e não rendeu, tudo mais. Cara, eu acho que o que mais pega... Ah, não é a questão técnica, é bagulho de adaptação, assim, mano. Morar lá, molecão assim, sozinho. Pô, a história que você tá contando... É do cacete, mas assim. Mas quem não for pra lá agora e não se adaptar também, pô. É. Vai lá no lockdown, na neve lá, pô. É. Falando nada, cidade pequenininha. Agora tá melhor. Agora é mole, todo mundo com internetzinha bonitinha conversando, tá? Naquela época lá, só botava no Google Tradutor aqui. É. E caraca, tinha ninguém na rua, tu não via ninguém, pô. Caraca, tu aí foi para, um momento pausou bravo, o treino, né, é. Mano. Por isso que eu virei DJ, pô. Fez alguns eventos lá nos brasileiros? Pô, chamava os que o Mateuzinho lá, chamava de ira de vídeo, mano. Aí, Mateuzinho. O quê? Funkizada? Não, eletrônica, pô. Caraca, é, pô. Mano. DJ Tiesto. Alesso, tá ligado? DJ Nissão, falava os caras de caralho, é, pô. É, mano, eu virei DJ. DJ Nissão, aí, 4 meses depois, minha família conseguiu entrar. Culture, os caras conseguiram dar uma carta pra minha família entrar. Minha família entrou. Aí, a gente queria alugar uma casa. Não conseguia alugar casa nenhuma, porque não tinha casa. Tipo, a cidade é pequenininha. Aí chegou o momento que a gente queria alugar uma casa em Bruxelas, que era, tipo, 50 minutos de lugar que onde eu treinava. Bagulho de louco. Tipo, aí não conseguia. Aí, essa minha mãe que eu falei, a Catrine, deixou a casa pra gente. Não, não, fica aí, pô. Acho que não, fica aí. E ficamos na casa dela. Caraca. Não queria, mano, cobrar a luz, nada. Aí depois que a gente conseguiu, meus pais, pô, por favor, pô, não faz isso. Pelo menos, pô, a luz aqui, as coisas. Aí paga, aí ficamos lá. Fiquei lá o ano inteiro nesse. Cara, que jaguarada, mano. Na Bélgica. Não, fiquei 4 meses assim. É. Aí depois eu fui pro Cave América, primeira divisão. 4 meses depois, aí tem a história do Xaxá, que é. Que está aqui. Aí tá da Bélgica. A Bélgica tá aqui com a gente de férias também. Caraca, bagulho de louco. Mano, a Bélgica foi um bagulho que me abraçou lá e eu abracei a Bélgica também. O Xaxá ficou na Bélgica? Xaxá é belga, pô. É mesmo. Tá lá desde então. Tá lá desde os 10, sei lá, né, Xaxá? Desde os 10, pô. Conheci lá. Legal, conheci lá. Meu empresário, pô, conhecia ele já adiante, né? Porque meu empresário jogou lá e eu fiquei com ele. Aí no primeiro mês, eu ficava, na primeira 2, 3 semanas, eu fiquei no hotel lá, Palha. O Palha e Macklin lá na cidade. Pô, só McDonald's de frente, comer McDonald's todo dia. Ué, não tem... Filho do gritando. Não tem mais nada, pô. Porque tu chega lá, tem que fazer o lockdown, né, mano? Ainda tá na época do Covid. Sim. Uh-huh. 15 dias lá, respeita. Lá, tu sai lá, é loucura, né? É, tu é preso. Parece que os caras te trancam e... Sabe? Um abraço. Eu ia no McDonald's ali escondidinho, McDonald's, tipo, era ali. Eu ia pegar, voltava, McDonald's. Uh-huh. Val, todo dia, filho. É o McDonald's...
Mas que é diferente daqui, né, os sanduíches. É diferente, daqui é melhor, daqui é mais gorduroso. O bagulho do brasileiro, de verdade, sabe? É. Lá não cai nada, tu morde e não cai nada do hambúrguer. Tá ligado? Aqui tu cai, que é quietinho, porque é o bagulho do lado, não. Então lá, aqui é melhor, aqui é melhor. Parece isopor, né? É. Agora, cara, deixa eu ler algumas mensagens aqui, a resenha é solta. Dá um like na live, pô. Essa resenha merece, mano. Like na live aí. Manda um abraço pro meu parceiro Cip, lá da Cazé TV. Fala, boa, Cip, tamo junto. Falou isso, mandou um abraço pro Belt, me parou lá, falou, porra, comigo. Porra, Belt, pô. Falou que tá devendo vir aqui, vai vir. Vai vir, show. Aí falou de você. Que pô, tá maneiro. Sendo foda de aturar, mas tá bom. É, sou marrento, né? Valeu, Belt. Valeu, Belt. O Cip mandou aqui, ó. Moleque carioca falando não tem jeito. Engraçado demais. Lá no Camp Nou foi uma porradeira. Essa é a parada, pô. Tá maluco. Mundo se acabando. É. Muita gente mandando aqui. Manda um superchat, cara. Que você manda pergunta pro Vinição, beleza? O Ricardo mandou aqui superchat em euro, eu gosto disso. Opa! Grande amigo e grande Libra, pessoa, né? Ricardo de Manchester mandou aqui. No... É Libra? Libra, ah? É Libra. Não, Libra é Manchester. Então, Inglaterra. Não é eu, não. É, ele que leu o símbolo errado lá. É Libra. Inglaterra é Libra. É de Libra. É Libra, isso aí. Vai demais. Voando, pô. Voando. A Libra tá ganhando. Vale tá sério, né? Eu me demito. Tchau. Seguinte, Vinição, vamos lá. É, falar sobre esse período também no Flamengo, né, cara? Que, pô, você fez parte ali de um, pô, de uma história que ninguém esquece até hoje, a volta velho e tal. Eu queria que você... Volta velho. Queria que você falasse sobre, primeiro sobre esse cara, mano, Jorge Jesus. Qual foi a da parada lá? O que você achou dele? É um cara diferente, não é? Como é que é isso aí? Não, primeiro é aquilo que todo mundo já sabe, né? Foi como o pai lá, né? Em relação a me ajudar, acho que ele... Se hoje eu cheguei, quando eu cheguei na Europa, eu me adaptei em relação a campo, essas coisas, foi por ele, né? Porque muitas coisas a gente já fazia no Flamengo. Sim. Acho que foi um passo importante ali, porque no Flamengo, a gente se adaptou, eu me adaptei na Europa, não no Flamengo, a verdade foi assim, no campo, isso, no campo, né? No campo, né? Treino. E ele foi ali um paizão pra mim, pô. Às vezes eu só fico bolado com ele, ficava meio bolado, às vezes não, aí ele brigava ele comigo. Dentro, eu ficava bolado que ele falava, vou te botar pra jogar, aí não botava. Aí teve esses negócios mesmo, geral sabe essas paradas e tal. É. Mas foi um cara diferente que, no meu início, foi super importante, né? Pô, com certeza o Rodinei teve aqui recentemente, né? Porra, falou muito sobre essa época, teve a história lá que ele acordou o Rodinei também com essa parada. Eu vou te botar pra jogar. Não, comigo era sempre, mano. Quando ele te titular, eu falava com o geral da minha família. Caralho, hoje vai, mané. Sobreaviso, direto. De titular pra sobreaviso que eu ia. Caralho. Pô, teve do Corinthians. Arão não vai jogar. Eu falei, caralho, me chamou. O Pires não vai jogar você e tal. Me chamou, conversou pra caralho comigo. Semana toda falando com todo mundo. Caralho, agora vai, mané. Agora vou jogar, vou jogar, vou jogar. Uhum. Porra, fiquei lá no camarote, mané. Tu entrou com ele de início? De início, nenhum. Só carioca lá e olhe lá, porque era o Mauricinho, pô. É, isso. Com ele nem durante o jogo do Tá maluco, ele só me falava de você. Só promessa, né? Pô, igual deputado ele, filho. Só me prometia. Aí eu ficava boladão com ele. Pô, esse cara gosta de mim nada, rapaz. Aí vinha a proposta, aí ele, pá, o que estás a pensar? De onde vai? Eu falei, cara. Pô, mister, não. Ah, não. Vou te tornar sair. O melhor volante do Brasil. Aí falava assim comigo, vai jogar, pá, vai pra. Aí me tirava assim, vai pra lá. E virava. O cara. Era assim, pô. Chegava, mas chegava a proposta pra tu, ele não deixava você. Não, nada, nem, eu nem sabia, pô. O Flamengo que vinha falar comigo, ó. Já, mas não tem falar, já recusou, já falei, que isso? Pô, mas ele não me bota pra jogar. Pô, imagina. Pô, imagina, passei um ano inteiro assim, pô, mas foi maneirão, mano. Porra! Ele que, tipo, já tava no profissional com isso. Não, fui com o Abel, mano. Tava fazendo um coletivo direto contra o Abel e tava indo benzão, eu e Bill. Sim. A gente tava indo super bem, tava benzão. E já era esse grupo todo, né? Já tinha todo mundo. Tava indo benzão. E ele subiu a gente pra treinar no profissional e jogava na base. A gente tava jogando brasileiro e tipo, porrando geral no brasileiro, benzão. É. Jogava bem na base, e o profissional treinava bem. Aí o Abel teve aquele ataque contra o Fluminense. Oi. Passou mal, ele né? Passou contra mal. O Fluminense. E quem era o auxiliar do Abel na época? Eu não lembro.
Deu, é, Leomir. E foi pro jogo do Vasco, e a gente tava nesse jogo também. Aí foi quando eu estreiei, foi a minha primeira vez. O jogo que o Bill cruza pro Vasco aí? É, então. Pô, entrou eu e Bill, perna tremendo pra caralho. Ah, era isso aí? Final do Taça Rio? Era, foi final, pô. Final, gol do Arrascaeta. O Flamengo poder ir pra finalíssimo do campeonato. Teve que ganhar Taça Rio pra ir pra finalíssimo. O Vasco faz o gol de cabeça, o Maracanã começa a tremer, ele vem. Arrascaeta reserva no Flamengo. É, pô. Não pode jogar Arrascaeta e Bruno Henrique. Eu ia Arrascaeta reserva. Reserva, filho. Grandão, filho. Vocês entraram no segundo tempo. Eu acho que esse Bill entramos e mudamos o jogo, pô. E aí? Ninguém vê, pô. Ninguém me vê. Só vê lá de cruzou. Era no finalzinho do jogo. Pô, tento buscar lance do jogo, não tem não, fiado. Falei, caralho. Aí eu entrei assim, aí tomo amarelo, como sempre. Dou uma porrada no Rossi. Aí... Pô, mas, pô, tremi pra caralho. Quando me chamou caminhada até ele, foi pica. Caralho. Aí vai lá. Aí, pô, o Vasco acabou de fazer o gol, mano. Maracanã tremendo. Falei, porque o Vasco fica aquela parte toda lá, né? Cara, fica que foi aquela sua parte estreia toda... no profissional, né? Pô, loucura. Caralho. Falei, pô, montou de jogo facinho, agora, pô. Quanto Boa Vista facinho, 5-0, não entrei, pô. Pô. Aí, pô, entrei benzão. Aí, empatão, fomos pros pênaltis. Foi. Pô, eu tava naquela adrenalina, fui pedir pra bater. Os caras vão bater, eu falei, vou bater? Daí eu, professor. Pô, Rodinei perdeu, eu falei, fudeu, mané. Pô, eu e Bill aqui de lado, eu falei, caralho, Bill, a perna tá tremendo aí, eu também. Pô, Rodinei, porra, daqui, tu perdeu, mané. Caralho, fudeu, Bill. Vai se girar, onde era Rodolfo e eu depois, pô. Caraca, pô, mano. Os caras perdem, mané. Pô, tu vê, se tu vê as fotos, eu sou o primeiro a correr. Tirei toda ali, tira a camisa. Vamos! Sou o primeiro a correr, porra. Na foto lá, abraçando o Cezão sem camisa, pô. Só eu sem camisa. Pega, né? É, só eu sem camisa. É. Não, acho que o cara isola, pô. Longeão, Bill. E o Arrasca bate também, bate, né? Bate. É. Arrasca, Chivitinho, Rodinei. Isso. Acho que acabou. Não lembro quem era o outro. Aí ganhamos, mano. Assim, pô. Aí fui, já ganhei, já fui campeão. É. Aí, tá, pô, a vez que eu falei, maneirão, solteiro, Rio de Janeiro, já fomos pra outro lugar, já vambora. Aí só senti campeão pelo Flamengo. Responsabilidade nenhuma, pô. Só curtia. É. Caralho, treinava, mano. Balada. Pô, e aí chega grandão, né? E porra. Pô, era maneirão. Caraca. Agora dá mais não, mas era maneirão. Tá casado? Pô, tô. Casado. É. Filho. Filho já? Pô. Mas na época, porra. Pô, na época. É. Mas por exemplo, vocês, mano, campeão, porra, estreiei campeão no Flamengo, do lado da Arrascaeta e tudo mais. E aí, mano, vai pra onde, assim? Pô, mané, eu fui lá pra Campo Grande. Quer dominar o território, né? Não, sou de Padre Miguel, fui longeão, mas fui pra rapaziada. Fomos lá pra um barzinho lá em Campo Grande. Cheguei grandão, já, pô. Mano, foto pra caramba. Minha vitrine, vai Campo Grande na minha época, não. Nada, show. Fui pra Campo Grande lá, o pagodinho tava rolando, maneirão, fui com a rapaziada. Foi atração, pra né? Pô, chegou aí o jogador no Flamengo, menino. Passando ali, filho, toda hora. Pra Campo Grande. E eu, nunca ia pra Campo Grande. Esse dia eu fui, pô. Pra Campo Grande, pô. Aí tu acharam a minha pergunta, pô, não, foi pra, né, sei lá, na Barra, tudo mais. Não, isso aí é quando ganha Libertadores. Carioca, tu vai pra Campo Grande, pô. Caraca. Na Libertadores eu fui pra Barra, tá doido, pô? Passeio, carro aberto. Cantando trap. É. Ó, a festa do Flamengo eu nem fui, pô. Falei, que festa o quê? Fui pra vitrine direto, filho. Mas tu ou tu com o bonde, teu bonde? Eu e meu bonde, meu primo, amigo, vambora. Sem jogador. Não, jogador acho que só foi o Batista comigo. Aham. Os outros não posso falar, não, mas. Mas foi a galera depois, o pós foi. Mas ir pra festa do Flamengo lá bonitinho, não foi nada? É. Fui direto pra balada. Eu já tinha voltado naquela loucura do voo, do trio. Voo avião do nosso lado. Falei, cara, é outro avião. Caraca. Foi campeão brasileiro no meio disso tudo. Pô, loucura. A gente no Uber, campeão brasileiro, pô. Eu, Renier, Túlio e Gerson. Tira agora o vídeo. Ao vivo, tá fazendo ao vivo, pô. Vagabundo é campeão, sei lá, onde. No Uber. Quero ver ser campeão no Uber. No Uber embora, mano. Os caras, eu não bebia nada. O Gerson já tava. Aquele Gerson, geral sabe, já. Máscara quando ele ganha. Coringa, isso aí, viu? Andando na rua. A gente tinha na live, aí o cara aumenta o som, o cara Flamengo aumenta o som e Flamengo campeão brasileiro. Caralho, campeão de novo, pô.
gente nem sabia comemorar vamos mais, pra onde? Vamos pra onde? É, pô. Aí eu e o Gerson, eu morava no mesmo condomínio do pai do Gerson. Descemos ali, o Túlio e o Renê seguiram, moravam no outro condomínio da frente. Descemos, já tava uma festa danada, fui pra casa, falei com meus pais, tomei banho e fui já, filho. Cheguei cedinho na balada, filho. É. Grandão, filho. Pô, paguei nada. Paguei nada. Medalha da Libertadores. Ele só entrava pela cozinha, entrei pela frente esse dia, falei... Ixi, pô, quero saber, filho. Mas foi época também, né? Curtiu, é? Curtiu. Agora é pai de família. Agora dá mais não. O Coringa é brabo, porque, pô, o Rodinei veio aqui, ele mandou um áudio pro Rodinei. Pô, ele falando é brabo demais. Pô, você é maluco. Pô, Rodinei. É, é... Perde a postura não esse aí, pô. Perde a postura não, pô. Esse camisa de porra de Olimpíada. Aí, Rodinei, o que você queria? Isso o quê? Porra, bota uma porra neutra. Aí. Eu tô neutro. Bota uma balaclava aí, ó. Eu tô desempregado, tô sem clube, pô. Não tem um clube ainda, vim de preto, pô. Não, senão tinha que vir com a camisinha golinha polo e tal. Golinha do time. Caralho, genial, pô, isso, cara. Esse... Agora, eu quero saber mais dessa parada que, assim, tanto da ida como da volta do título da Libertadores, né? Like na live aí. Like! Vai mandando sua mensagem, mandou o superchat, eu leio aqui no ar, beleza? Mas a parada é a seguinte, Vinição. Porra, primeiro, embarcar naquela... Era o Flávio do Mundial? É, da Libertadores. Libertadores, foi Libertadores. Pós? Não, o pré e o pós. É, estreia e viaja. Quero que você conte o pré e o pós, essa, porque é um negócio de maluco aquilo ali. Carregando, né? Até não, os caras em cima do ônibus. Nada, o cara abre, bota a mão ali. Não. Cara, que isso, rapaz? Aquilo foi coisa de louco. Aquilo ali nunca tinha... Acho que é muito difícil, e né? E eu tive no Flamengo, né? A vida toda, a gente nunca... tinha vivenciado nada disso, né? O Flamengo já não ganhava um título assim ou disputava uma final de Libertadores há muito tempo. É. Aquilo foi loucura, aquilo. Pô, que bom. Tentaram repetir aí, mas não foi a mesma coisa, não. 2019 foi melhor, não, filho. Não foi. Mas isso aí é um fato, assim. Eu, como flamenguista, posso falar, né, de cadeira. Pode ganhar. E aqui, outras pessoas que vieram aqui, que nem são Flamengo, pessoas que participaram da... trabalharam lá em Lima, o Eric, o outro repórter da Globo, que eu sempre esqueço o nome dele, de Recife, que tá lá. André Galindo. Todo mundo que tava lá e cobriu, fala, o Flamengo pode ganhar, como vai ganhar outras Libertadores, pode ganhar de goleada, pode pegar o Boca na final, sacudir, tá pegar aí um time tradicional, mas não vai ser aquilo. Vai ser a mesma coisa. Galera misturou muita coisa. Primeiro, não ganhava 38 anos, então aquela coisa engasgada. Segundo, tá perdendo de 1-0. Aí nos minutos finais saem dois gols, ninguém espera. Acho que o pior foi esse, né? Que tu tava lá já... Caralho, vai dar ruim, mano. Você pensou, mano? Quem não pensou é mentiroso, pô. Vai dar ruim. Só que a gente começou a jogar... O Everton Ribeiro começou a jogar pra caramba. Aí o Flamengo começou a jogar, mano. Mas, pô, quem não pensava isso, o River metendo a porrada, o juiz não dava falta, não dava nada. Um calor danado. Falei, vai dar ruim, mané. E quando começou a criar chance, segundo tempo, as bolas passando assim, aí fala... Aí tu falou, pô, não vai ser hoje. É. Pô, aí fizemos o primeiro. Falei, vai ser agora vai ser. Só que foi muito rápido, não esperava. Vamos pros pênaltis, na prorrogação, pênalti, não sei o que ia ter. E vamos ganhar lá, pô. Quer se manter no jogo, tá ligado? Né? Pô, aí no mesmo lance. A gente tava comemorando ainda, a verdade. Eu não lembro, pô. Eu só vejo por a vídeo. A jogada, né? Eu não lembro, pô. É mesmo, mano? Não lembro. Tava comemorando, porque a gente saiu, eu lembro que a gente saiu correndo, era eu, Túlio, saímos correndo, que a torcida falou que tava mais pela direita, assim, saímos correndo. Gol de novo, e caralho, comemora de novo, o segundo do Gabi, não, pô, não lembro, te juro, pô, não juro. Mas é a sensação, geral fala, a gente sempre pergunta aqui, a gente pegou o do Eric Faria, até que viralizou agora de novo, né? É, ele fala da reação, mano. O primeiro gol é tipo uma explosão, assim, um alívio. Porra! Ah, vamos! E o segundo é um choro. Quando apita é silêncio, tipo, pouca gente comemora aquela loucura. É choro, é, pô, é loucura. Eu chorei, nunca choro pra nada, pô. Comecei a chorar também, mané. Falei, caralho. É, foi coisa de sentimental. Viu o Mister ali, também era o maluco que se mantinha numa postura. Foi estranho, todo mundo chorou, pô. Vê que todo mundo se joga no chão e começa a chorar. Aí depois comemora, é por isso que todo mundo comemorou daquele jeito, que choramos pra caralho. Choramos a beça. Aí já começou já no hotel, né, com a família, de boa. Uh-huh. A minha família não foi. Porque tava carão pra... O Flamengo demorar esse dia, não. Tava carão, pô. Tá doido, tava ainda não. Tava carão, né? Aí família de geral já lá. Falei, caralho, só meus pais não estão aqui. Aí chamava de vir e tal, e ficamos lá e
Fomos virar lá já pro aeroporto. Aí, pô, os caras beberam pra caralho no avião, meu irmão. Eu falei, vou dormir, irmão. Eu sei que vai ser ruim lá no Rio. Se eu tenho certeza, tinha certeza. É, ia chegar nesse esquema. A gente não sabia que ia ser dessa maneira que foi, mas ia ter alguma coisa. É. Aí eu peguei dormindo, filho. Dormi pra caralho. Quando eu acordei... Rio de Janeiro. Sem escovar dente, já fomos pro trife. Vambora. A gente acordou num ônibus, pega um ônibus e vai pro trio, pô. A gente não faz nada, ninguém toma banho, ninguém faz nada, pô. Caralho. Só que tinha com a necessezinha, eles não, tá, não tinha, não dava de necessezinha. Vários mamados já. Pô, vambora pro jogo, filho, pro trio. Pro trio. E quando tu viu aquela parada ali? Pô, loucura, tu fala, caralho. Do Rio, só assim, que tu achava que era só ali, irmão, porque a gente tava aqui e a multidão tava assim. Pô, do nada o trio vira pra direita, pô. Aí tu vê, tu fala, caralho, que isso, opa? Vamos sair daqui hoje não, pô. E foi, tipo, 10 horas até 6 assim, 5 e pouca, pô, pra atravessar aquela rua inteira. Loucura também. A gente tava, eu e o Matheus, a gente tava trabalhando na rádio, então... Eu tava lá. O Matheus foi mandado pra lá, eu fiquei na redação. Meu irmão, assim, os relatos da galera que tava lá, assim, é... O nego pendurado em poste, vidro, assim, de telha, baú de ponte de ônibus em cima, assim, como é que aquelas coisas não quebraram, filho. É, caralho. Quebraram. Cara, irmão. É aquilo que o Cantarelli fala muito também. É a ânsia do povo que infelizmente não tá no estádio, cara, né? Foi loucura, aquilo aí, foi loucura. Rapaz, nego pendurado em janela, corpo pra fora, tu via de tudo, tu fala. É. Que se nego fizer agora, dá ruim, pô. É. E naquele dia não deu. Foi tipo, o bagulho do Flamengo não deu mesmo, pô. Caraca, mano. Aquilo foi coisa de louco. É um negócio inesquecível, você imagina. Não, foi de louco. Não, até conseguiram repetir desse aí do ano passado. Eu conto pra geral, filho. Mas esse primeiro é um bagulho. Ah, não, é o primeiro, né? Os caras falam como é que foi lá. Eu boto no Google lá e, ó, tanto de gente aí, ó. Bosta a foto que tu só vê o trio. Lá. Tu viu o trio pequenininho e aquilo... Os caras perguntam lá fora. Pergunta. Assim. Porque os caras, pô, tu não viu jogar o Libertador? Eu falo, pô, eu tenho que explicar. Eu falei, pô, joguei não, mas ganha aí, filho. O bicho foi igual pra todos. É. Porra, vou perguntar. Quanto é o bicho? Ah, não lembro quanto eu ganhei, não. Isso aí é como se perguntar meu pai, ele vai saber. Mas eu sei que foi igual pra geral, filho. É mesmo pra todo mundo. Pô, irado, Sem jogar, ganhei Libertadores e bicho, filho. Tá doido, pô. Pô, eu imagino que deva ser uma parada assim. Você não tem nem noção, assim. De... Ah, não tenho não, mané. Eu sei que depois desse bagulho todo eu consegui comprar meu carro. Eu já tinha um carro, mas eu comprei um outro aqui de carro. Pô, então, generoso. Deve ter sido maneiro, mas uma quantidade assim eu não lembro não. Porque pega parte do premiação, né? Não, pega tudo. É. Nunca... Pô, imagina se ganha mundial ainda. Porra! Pô, eu comprava uma casa logo. Então, aqui, eu vi aqui, deve ser o goleiro aí pelo nome. É o quê? Gabriel Batista. Pô, chatão, mano. Pô, o Gabriel Batista, o goleiro, tá no chat. Valeu, ele Gabriel. Ele mandou aqui, ó. Cola aí no charla também, né, irmão? Porra, Gabriel. É, pô. Fala vacilação. Fala do Amora no busão da Libertadores. Uai, tá vendo? Tá queimando os outros. Eu tô aqui dando moral pra geral, pô. Cara, eu tô falando mal de... É o Vitor Gabriel, pô. Tá no Ceará, pô. Mas tá vendo? Eu tô dando moral pra geral. Tô queimando ninguém. Os caras já querem falar merda, pô. Por que, Amora? O bagulho vai viralizar e os caras vão me ligar depois, pô. Se tu falar Amora, eu não sei. Porque de fofinho assim, ele tem nada, né? O cara é todo ignorante aí. Bate em todo mundo. É, na base, né? Boi bandido, chamava. Sei lá, isso aí. Boi bandido, sei lá. Sei não, filho. Eu não digo. Tô falando, o Matheus sabe. Ele fez um gol arrastando na base. Ah, foi na copinha aqui, que foi um campeão. Que foi um campeão lá e dá um... Ele pegou e destruiu o campo, ele chutou pra frente e saiu correndo, pô. Os caras falaram de mentira, pô. Arrastou geral. Pô, mentira, pô. Mas qual a resenha dele no ônibus? Pô, ele... Aí, o Gabriel Batista. Não, antes do ônibus ele já tinha gofado umas duas vezes, né? Por causa do ritmo. Gofadinha leve. Por causa do ritmo. Leve, mas foi leve. Pô, avião, pô, tô bem. Pô, aí... Tá lá, a gente começou a... Olha a onda. Tá. O Amora começou a dançar... Os caras chamavam a gente de empolgado, né? Os caras mais velhos, empolgado. A gente era pra caralho mesmo. Era, pô. A Amora doidão lá no ônibus lá. E ele dormia e acordava bêbado, pô. Ele, caralho, já fiquei bêbado 3 vezes. Ele vomitava o ônibus todo, o bagulho todo. Os caras moradão empolgado. A gente, olha a onda, tá. Dançando pra caralho. Os caras, rapaz, assim, moleque. Pô, os caras não conseguiam segurar a gente, não, mano. Os caras não conseguiam segurar a gente lá. O Amora, boa. Se vê, Felipe Luiz, Diego Alves, os caras só me chamam de empolgado. Empolgado, traficante. Eu chegava lá, os caras, guarda a carteira.
Aí eu encontrei o Diego Alves agora contra o Celta de Vigo. Ele ligou pro Felipe e falou: caralho, Felipe, minha carteira sumiu, viado. Pô, eu só ficava com esses caras, né, mano? Ficava com a mafia, com os caras mais velhos e juntava geral lá. Caralho, não tinha aquele bagulho de os velhos e novinhos. Geral ficava junto. Junto, né? Pô, e eu perturbava os caras, mano. Eu tinha esse bagulho de empolgado mesmo. Mas tu perturbava mais quem, assim? Pô, Rafinha, mano. Rafinha, nossa. Rafinha era como nosso pai lá, né? Eu não chamo ele de pai, não. Os caras chamam lá. Mas o Rafinha foi o cara que... Pá, a minha história com o Rafinha é muito louca, mano. Pai. Vou contar. É maneira essa também. Eu tenho muita história maluca, assim, com os caras. Os caras queriam me matar lá. Antes de subir pro profissional de vez, eu fazia... O Jorge Jesus jogava o primeiro time... Quando o Jorge Jesus chegou, eu desci de volta. Ele falou: ah, miúdo, desce esse miúdo aí e desci. Desce, miúdo. Aí desci e tava jogando lá na base. Sendo que quando o time que não jogava, fazia o coletivo contra a gente. Pô, a gente empurrava direto. Direto. E o Rafinha foi e chegou. Ah, tá. Naquele momento que ele... Ele e Felipe Luiz contratados, né? É. No meio do ano, né? É. Aí, coletivo, nosso time benzão, dando totó no Profi. Não tava goleando, mas, tipo, jogando bem pra caramba no Profi. Pô, aí o Hugo Moura tava no profissional já. 9-8, 9-9, porradeiro, filho. Porradeiro, esquece. Te jogava junto, mas tinha uma rivalidade sim, ali, 9-8, 9-9. 9-9, 2000, 2001, já não tinha essa parada. Não tinha rivalidade, né? Mas 9-8, 9-9, era tinha uma porradinha maneira lá. Porradinha maneira. Aí era o Lucas Silva, o moleque já tinha carcaça, né? Sim. Pô, não sei o que. Aí, porra, o Hugo veio pegar a bola assim, mané. Vem me dar uma porrada. Que num jogo antes que o Rafinha não tava, ele tinha me dado uma porrada. Aham. Aí o Mauricinho já tinha falado. Mauricinho, ó. Falei, não, pode deixar, Mauricinho. Mauricinho treinador malucão também. Mauricinho cheio de tique assim, ó, bora. Caralho, ele foi chutar, mané. Aí eu, pô, bota a sola assim. O Hugo chuta só a sola, tá ligado? Ei. Tá. Pô, aí mó loucura. O Rafinha vai bater a falta rápido. Só que eu tava viajando assim. Ele, sai daí, moleque, porra. Aí, mas, tipo, eu tava viajando mesmo, tá ligado? Não era falar abuso, nada, não. Aí ele foi cobrar rápido, eu entrei na frente, calma. Aí fui dando pra trás. Pô, ele pegou a bola, chutou, mané. Bola passou raspando na minha barriga, velho. Caralho. Pô, botou o dedo na minha cara. Eu falei, caralho, mané. Vamos lá, qual foi desse cara? Fiquei quieto, né? Qual foi desse cara? Porra, no outro dia, pô, fui dormindo lá na casa do Mateuzinho, mané. Ficou até a tarde lá zoando pra cá, jogando videogame. Falei, ah, mãe, vou dormir aqui e direto, vai direto pro clube. Pra apresentar na base. Pô, os caras ligam de manhã, mané. Eu e o Mateuzinho, ó, apresentação no profissional 8h30. Falei, cara, fudeu. Na casa do Mateuzinho pra lá, não ia dar 30 minutos assim rapidão. No profissional, primeiro dia, atrasado. Falei, fudeu. Pô, a gente foi voado, tomamos multa esse dia, certeza, filho. Chegamos lá, porra. Rafinha sentado no banco, filho. Caralho, ele. Sentei ele, assim, mané. Deram nem 2 dias pra ele esquecer. No dia seguinte eu já tava lá, mané. Caralho, mané. Pô, aí? Foi lá, apertou minha mão assim. Ó. Ficava me olhando assim. Aí ele é cheio de tica assim com a mão. Ele fica falando, vai bagulho com a mão. Uhum. Ele falou, vai lá, vai lá. Aí, pô, eu tava nervosão, filho. Xerifão, agora no Profi, deram nem um dia pra ele pensar, pô. Tipo assim, esquecer. No outro dia eu já tava lá, pô, me chamou de abusado. Aí ficou esse bagulho de empolgado, abusado e tal. Cara. Mas, tipo assim, eu sempre respeitei os caras. Só que dentro de campo eu ia pra porrada também. Tipo, bombinho, o cara te dá uma porrada, eu devolvia porrada no cara. No cara. Aí os caras falaram, tá empolgado. Independentemente assim, de quem era. Nunca né? foi faltar respeito de falar coisa, não. Foi tipo. Aí ficou essas porra de empolgado lá. Caralho, muito ficou foda. Ficou o ano mano. Todo assim, empolgado. Empolgado. Depois colou com ele de. Né, é, aí já era. Aí então também os caras nosso... dizem. Já veio gente aqui, né? Da época e tudo mais. Que, porra. A gente via na televisão o Flamengo e o Jesus, ele não escondia. Enrabava os caras ali na beira do campo do Gabigol ao moleque. Fez isso com o Renier. Fez isso com o Rafinha, fez isso com o Arão. Eu fui o top disso aí, pô. Certeza. Demais, porra. É. Tirar o vendo. Só que aí, todo mundo pergunta, porra, o jeito que o Jesus levava e não teve uma merda, né? Aí vai falar, pô, o Rafinha era muito importante. Rafinha, às vezes, sentia que o grupo tava meio que aqui no limite. Marcava uma... Girava pra casa dele, fazia um vinho lá. E falava pra galera, o jeito do cara é esse. Rolava isso mesmo? Ah, não sei essa porra dele chamar pra falar do Mister é mentira. Essa questão eu falo logo. Uhum. Mas o Rafinha foi o cara que juntava o grupo todo mesmo. Minha mãe ficava puta, pô. Segunda-feira o Rafinha me chamava 8 horas da noite, 9 e pouca. Minha mãe de novo falou, ó...
Mostrava a conversa aqui, Rafinha, pô. Líder do time, pô. Aí tinha um grupo nosso lá aqui, ó, Rafinha, mãe. Minha mãe ficava boladona. Pô, não, minha mãe falava muito. Uhum. Minha mãe falava muito, eu ia direto, toda hora. E se eu não fosse, pô, eles queriam me matar no outro dia. Era. Caraca, isso é muito fera, mano. E eram os caras, Felipe. É, não, o Felipe não ia muito, não. Era mais Rafinha, Gerson, Bruno Henrique. A gente ficava dentro de casa, pô, a gente fazia nada, mas ficava lá, tá ligado? Ficava conversando. Pô, mas os caras queriam sempre, pô. É. Pra eles é mole, pô. E eu pra falar com minha mãe, pô, mãe, vou ali de novo. Porra, outra vez. Minha mãe ensinou. Pô, muito, filho. Muito. Minha mãe surtava. Aí eu mostrava um pouquinho, mãe. Pô, os caras tão chamando aqui. Aí minha mãe liberava. Pô, é sensacional. Agora, cara, falar de mais uns treinos nessa época do Flamengo, porque tu zoaram, o Michel não me botava pra jogar. Mas, pô, tu treinava contra os caras, contra o time pica, né, nos últimos anos no Brasil, direto, sim, mano, né? É. Porque tu tava no reserva, treinava contra os caras. Eu queria que você contasse essa história. Pô, o time voava mesmo, e Arrasca, e Gabigol, quem te empolgava, assim, Bruno... Sim. Não, eu gostava mais, assim, em relação ao Everton Ribeiro, né? O Everton Ribeiro era uma coisa de louco. Mas, tipo, Arrascaí todo mundo, Gabigol, todo mundo sai, mas, tipo, de diferente mesmo, eu vejo o Arrasca, o Everton Ribeiro. É loucura, mesmo, mano. Craque, né? É, o Everton te dribla só com o corpo, né, mano? Não dá o que fazer. E tu não vai bater nele, porque ele é tudo mansinho, tá ligado? É bonzinho. Ele não bate ninguém, pô. Ele tranquilão, Everton Ribeiro tranquilão. Pai ninguém do Cotói. Tu vê alguém batendo no Everton Ribeiro? Levanta, me dá um lençol, não. Mentira, não tem, pô. O cara é tranquilão, só que ele vai te dar a caneta do nada. Fala, porra. Gira o corpo. Só que tu não ouvindo, tu não vai falar nada, né, mano? Tu não vai falar nada. Aí nessa época, o Arão, a gente não se batia muito, não, em relação que a gente da base ia com essa coisa na cabeça já, que o Arão... Rola essa parada, né? Que o Arão não gostava de um moleque da base. Aí no treino, o Bill tentava dar uma só no Arão. O Arão parava o treino e queria brigar com o Bill. Tipo, esse cara é mó folgado também, rapaz. Pô, a gente era abusadão por isso, tá bom? Isso que a gente fala, tinha cara abusadão. Vamos dar uma só mesmo. Mas a gente não conseguia porque os caras paravam, tá ligado? O Arão... Depois o Arão virou meu parceirão. Mas no início, já briguei com o Berrio, já briguei com o Pires. De não aceitar o cara querer crescer porque era profissional. O Berrio queria brigar mesmo, mané. Tipo, o Berrio é grandão, mané. O Berrio eu vi de merda, mané. Tem um vídeo na Libertadores de 16, o Berrio mete o gol em cima do Rosário. Do goleiro, não é? Aí vem o Donati, que depois vem pro Flamengo. Ele vai pra porrada. Pô, ele vai pra cima do Donati. Imagina pra cima de tu ali, tu vendo isso. Falei, ih, mané. Porra. Aí foi pra dentro. Primeiro foi o Pires. O do Pires, pô. O Pires da moto. Pepe no molinho, o Pires tal no Pepe. O Pepe, pega ele, Pepe. Porrada comigo no treino mesmo. Os caras falam a verdade. Os caras falam sempre isso. Eu falei, Pepe, pega ele. Acho que o Pires tinha brigado com a mulher em casa alguma coisa. Ele tava estressado esse dia, mas que o Pires era meu parceiro. Até hoje, mas, né, tipo, quando eu tinha chego. Aí o Pires, pô, chegou e falou, rapaz, tu é muito folgado. Falei, que isso, Pires, tu é parceiro? Já falei logo assim, tá ligado? Pô, tirou amigo, cara. Não é assim, não sei o quê. Aí o Rodolfão grandão, pô, calma. Aí tem uma parte lá que tu senta pra tirar a chuteira, tá ligado? Fica lá trocando a chuteira. Pô, tava tirando a chuteira, mano. Aí o Pires parou na minha frente assim. Pô, começou a falar botando o dedo na minha cara assim. Pô, eu levantei, dei mó empurrão no peito dele, mas eu me transformei esse dia. Pô, aí o Rodolfão tirou o Juan, os caras tiraram o Pires. Pô, Rodolfo me deu mó travão na legal. É. Pô, faz isso não, mano. Faz isso não, é feio, sei o quê. Me deu, pô, nunca mais. O Rodolfão é foda. Tem pô, o Rodolfão grandão. Só aguentava o Viseu, né? É, o bagulho foi doido, filho. Mas o Rodolfo falou, velho. É. Pô, deu aquela ideia legal, aquele esporro fortão, que é pior que bater. É, papo cabeça. Fui em casa, falei com meu pai, falei, cara, tomei mó trava do Rodolfão hoje, mas trava maneiro, mas tomei a trava hoje. Caraca, mano. Porque o Pires achou que eu ia baixar a cabeça, eu botei um peitão, aquele fortão assim no peito dele, mané. Só que ele era meu parceiro, mané. Meu amigo. Parada no futebol, nego, não, mano. E outra parada, isso é normal, bro. É, normal, todo normal. Mundo fala, esse Flamengo 2019, principalmente ele na pandemia, nego, falava muito também. Não, porrada. Não, direto. Comendo direto. No treino. Aí foi essa do Pires, mano. Aí no outro dia eu achei que ele fosse brigar comigo. Chegou lá, já me abraçou e já tô de bem de novo. Segue o jogo. Mas isso eu aí. Achei que ele tinha levado pro coração, tá ligado? É porque tu empurra, né? Eu dei mole, vacilei nisso. É. Fala aí. Grupo, beleza. Seguinte, ó, a galera mandando superchat, já vou mandar aqui a pergunta pro Vinição, cara. Deixa eu ver o que vocês mandaram no grupo. Fala aí, irmão. Deixa eu ver aqui. Essa é maneira, cara. O que rolou? Tu completou o treino da seleção? Qual foi a da parada? E deu no Ney? Caraca. Pô, vocês vão me queimar mesmo, cara.
Foi na Disney e bateu no Mickey. Tu vê que isso, rapaz, isso foi em 2018. Tá vendo que eu já tô em 2019. Já passei dessa fase aí, filho. Já pra, de limpar os caras. Pô, é. Foi treino da seleção lá. Aí tava. Na granja? É, da, não, não. No Ninho, o Damião, o Tardelli, um pessoal, Renato Augusto treinou lá no Flamengo e um pessoal da base tava se destacando, treinou lá com eles. Um bagulho assim que foi, não lembro muito bem. E eu treinei benzão esse dia. E como eu tinha treinado bem, aí se destacou eu e Bill, mano. E ele mandaram a gente ir pra granja pra completar lá também. Aham. Eu não lembro se... Não, o Bill não foi nesse, fui só eu. O Bill foi na segunda vez, fui só eu. Sim. Aí eu fui sozinho e tinha um do Fluminense, que era o Mascarenha. E caraca. Um do Botafogo, zagueiro, que eu não lembro quem era. Mas o Fluminense, certeza que era o Mascarenha. Aham. Mascarenha. Eu já conheci o Mascarenha, pô, tu fica lá, pô... Tu tá um dia lá com os caras da base, pô, um dia eu tô com o Amora, pô, um cara que eu chamo de Amora, outro dia eu tô lá com o Thiago Silva, com os caras falam, caralho. Bagulho mudou assim do nada, né? De manhã eu treinei ali, de tarde eu tô ali com os caras. De manhã eu tô com o Amora, subiu tá só ligado? A serra, né, irmão? Saiu tô com o Fernandinho lá, o cara fechado, eu falei, caralho, mané. É. Pô, aí, pô, treino rolando, velho. Pô, eu tava bem no treino, me sentindo bem, tinha feito gol no Ederson, falei, caralho, tô bem. Pô, o Neymar tava, pô, Neymar tava acabando com o treino, né? Só que os caras estavam no Fortão, tava no time do Thiago Silva. O Thiago Silva, dá o tesoura. Tem uma que o Neymar dá, eu acho que invertido no Daniel, o Thiago Silva, tesoura. Aham. Aí o Thiago Silva falou, pega, pega. Pô, me empolguei, mané. Já gosta, o cara manda pega, pega. Pô, mas até que nessa época eu não batia muito não, mané. Eu era oito, nessa época eu achava que eu era oito ainda. Queria matar no peito, fazer gracinha. Pô, o Neymar sambou pro lado, sambou pro outro, passou eu, vlau, por trás, viado. Caralho. Pegou. Pô, só olhei pra ver se ele tava bem, já virei de costas, saí andando, nem pedi desculpa, mané. Caralho. Pô, o Neymar me sai do treino. Pô, aí no final lá, ele ficou meio fechado comigo assim, no final lá do treino, eu falei, cara, como é que eu vou pedir pra tirar foto com o Neymar agora, viado? Pô, tinha que tirar foto, irmão. Pô, é, pô, bom, cara. Agora na Disney não vou te fazer foto com o Mickey. Já bati no Mickey, mas, pô... Pô, eu pedi a foto e ele ficou de boa. Ah, ficou de boa. Não, tirei a foto maneirona. Tirou na maca aqui, ó. Pô, mas tirou de toalhinha, uma vacilação. Aí dava nem pra postar direitinho, né? Aí cortei assim, cintura pra cima. Pô, aí no outro dia eu dormi. Pô, meu celular cheio de mensagem, meu. Na Globo Esporte matéria é só minha, velho. Batendo no Neymar, meu. Não. Geral me xingando. Rapaz, vai tirar o cara da Copa América, não sei o quê. Cara, é uma loucura. Pô, tava dormindo, cochilinho da tarde. Porra. Celular. E olha aí, falei, caralho. Que emocionado. Pô, eu mandando o Neymar, o Alex Escobar lá falando, pô, nem desculpa pedir, de zoação assim, ó. Pô, peço mesmo não, vira as costas e vou embora, mano. Pô, depois da consciência. Nunca. Mas quando tu falou com ele pra tirar foto, ele foi de boa? Na boa, não, maneirão. Aí na segunda-feira eu fui, não bati ninguém, fui. Não, na segunda nem treinei, só me chamaram lá, fiz bobinho e altinha só, eu e Bill, altinho. É. Falei, pô, mó frio na granja jogando altinho, viado. Os caras avisou aí, segura aquele arpão ali. Pô, mano. Sensacional. Ele só não tô jogando altinha lá na granja, mó. Frio, neblina. Pô, foda. Mas quando chega assim numa porra dessa, não tem orientação também nenhuma, né? Olha o cara. Pô, mas os caras estavam. A porrada tava comendo, os caras treinavam muito forte, eu não imaginava. É. Pô, tu vê o Thiago Silva lá dando tesoura, os caras dando tesoura, eu falei, epa. É porrada está. O bagulho é sério, mano. Tem que ser, né, mano? Porque... Pô, mas, tipo, na base não, tu não dá uma tesoura assim no outro amigo. Caralho, os caras viram firme, porradeiro danado. Eu falei, cara, é maneiro, velho. Ali vagabundo que é a vaga, aí, né? Aí o Thiago Silva, vai, o cara, eu fui. Pô, aí, dei mole, dei mole. Eu assumi, dei mole, pô. Mas brabo também, né? Pra marcar tá um homem. Tá doido. E tava ele e o William no mesmo time. O William pedalava e dava tapa. O William não conseguia nem bater. O Neymar para a bola, né? É. O William pedala e dava um tapa. Falei, já é diagonal para de novo, filho. Toda hora. Caralho, o William é bola, demais, mano. É, o William foi sinistro. O William é bola. Cara, manda um abraço pra toda a galera aqui. Quero saber do outro, né, pô? A gente perguntou... Gabigol também nesses treinos aí é foda também, né? Competitivo também. É. Sai do treino, foda-se, briga. Briga. Mas geral era assim. Só que ele saía do treino, mano. A diferença é que ele ralava, pô. Sim. Tá puto, ele fez só, acho que uma ou duas vezes só, né? Tipo, não fazia direto, não. Mas ficava puto. Mas tu tinha até um contato com ele assim, ou pouco? Gabigol? Não, Gabigol lá, eu aqui, tipo... Gabigol, o cara deixa o cara lá. Eu ficava, gostava de ficar com os bobão. Rafinha, Felipe Luiz. O Gabigol não é tão bobão. O Gabigol é da não é da zoeira, né? Mas é mais tranquilo. Uh-huh. Só ficava com os bobão. Gosto de bobeira, mano. Gosto de bobeira. Ficava lá com os caras o tempo todo. Diego Alves é bobão. Ninguém imagina. Só vive de bobeira o tempo todo. Rodinei.
Pô, tu falou Felipe Luiz, pô, tu falou? Não, Felipe Luiz é, pô, se tu pegar aí ele, Gerson ficou zoando os outros todos. Viu agora? O vídeo que saiu, O Gerson fez um gol pelo time dele, aí tava já quatro pro time do Felipe. Aí o Felipe mandou, gol de... Ele, e aí, segura esse gol. Agora ele, pô, gol de honra. Igual o Vasco, fez 1-0, levou de 4. mandou. É, mas naquela época era só bobeira. E eu só vivia de bobeira, pô. Só queria treinar e ficar de bobeira. Não tinha que fazer nada. Eu não vou jogar. Os caras jogando 5-0 toda hora. Não me coloca, pô. Vai me colocar no jogo difícil. Deus batia no teu quarto e falava, Jesus, tem um plano pra você. Pô, aí esse plano nunca se concretizava. Aí eu ficava boladão. Aí só ficou falando, vou embora, mané. Vou embora. Vou embora do Flamengo, porra. Ué, treinava benzão direto, ele vai jogar, miúdo, caralho. Pô, contava pra família toda, mano. Ele tinha um plano pra você. Só que ele só dava a escalação no Maracanã, mano. Isso que era o pior. Liberar pra vocês, lá no chegou no Maracanã. Deixava até o vídeo. Maracanã. É, pô. Fora do jogo. Falei, caralho, que isso? Pô, esse do Corinthians que eu falei foi pica de titular pra sobreaviso, pô. Flamengo 3-0. Falei, vou falar o quê? 3 do Bruno Henrique. 4-1. Final de semana, né? O Vitinho fez um gol de esquerda, um golaço. 3 do Bruno Henrique, pô. Falei, vou falar o quê? Aplaudindo os caras lá de novo. Um desses gols do Bruno Henrique, o Gerson dá uma merda. Foi esse jogo mesmo, pô. De titular sobreaviso. Isso aí nunca vi, não. Ó, começar a ler o superchat isso aqui, cara. O Bernardo, que resenha. Dá um like aí, mano. Pô, agora no peito do like. Tem mais de 1000 aí já com a gente. Aparelhos aí, E o like tava com menos de 500 aí. Vamos subir aí, pô. Isso aí. Bernardo German mandou aqui. Vinição, conta umas resenhas dessas com Rafinha. Ele contou uma aqui com o Rafinha, né? Não sei se tem. Contei. Né? Não, o Rafinha tem um montão, mas já deu. Já foi de Rafinha. Minha mãe fica puta. O Vinícius Valença também mandou aqui, ó. Se finalizasse o quanto tem de história, seria o melhor do mundo. Abraço pra Performa Esportes aí, mano. Rapaziada, que faz uma análise de desempenho aí, pô. Os caras também estão me cobrando. Já, né? Toda hora lá, pô. Toda hora uma coisinha aí também, pô. Mas os caras são top, mano, da Performa. Quer que tu finalize mais, né? Pô, não chego na frente, os caras ficam putos. Mal, essa temporada vai, mané. Até porque esse superchat é uma parada que a gente tava conversando esses dias aqui, não sei com quem. Porra, tu vê jogo na Europa, o volante, o meia nem se fala, mas assim, o volante, quando abre, igual o Rodri, né? Abriu, ele, pum! E a gente tá com uma safra, cada vez mais você é um representante dessa safra, de vários volantes que chegam bem na frente, mas aqui, jogando aqui no Brasil, dificilmente você viu agora no Flamengo, abriu e o Pulgar meteu. Mas o Gerson é um cara que tem um talento da porra, mas ele vai pro lado, ele pifa mais, mas não bate. Isso é uma parada que falta no jogador de meio nosso? Ah, eu acho que falta muito, mano. Se eu chutei 5 vezes no gol esse ano, foi muito, porra. Você falta de incentivo na base? Da galera? Pô, pior chuta, que não, mano. Pior que não, é meu mesmo. Aí os caras da performance estão pegando no meu pé pra caramba pra chutar pro gol. Falou, isola, mas chuta. É um exemplo, né? Sim, porque uma hora tu vai acertar. Mas também quando eu fiz o gol lá contra o Atlético de Madrid, eu fui dentro deles também, filho. Falei, agora, fala aí, pô. Fiz o gol lá de cabeça. Falei, pra você, porra, fica instigado. Bom, mas aí, pô, foi mal, é maneirão, os caras são maneirão. Aí me ajuda pra caramba, né? Taticamente, tudo, né? Tudo. Pô, os caras é maneiro, cara. Esmiúça os caras. O cara te estuda, te dão, né? Te dão um jogo todo, ó. Tu vai jogar contra esse cara aqui, ele cai do teu lado, é isso. Pô, tu o cara vai fazer tudo, pô. Isso, isso aí, o teu staff faz isso pra você. Mas o teu clube também faz? Faz. Só que esses caras te dão mais certinho. Em você, né? Vai ali, ó. Tu vai pegar esse tal, pode entrar e faz isso aqui. Aí tu já vai com tudo, ó. Aqui tu vai ganhar tal coisa. Aqui tu consegue sair jogando. Nesse quesito, o cara vai bem. Esse adversário dá mais espaço no meio pra tu conduzir. Aí tu pega os caras brabão, tá ligado? Aí tu fala, pô, já sei o que o cara vai fazer. Tá ligado? Aí então fica facilita, mais fácil. Né? Pra mim facilitou. Muito. Mais um superchat aqui do Gustavo Cerqueira. Fala, Vini, como você vê o apelo da torcida do Palmeiras pela sua vinda? Seria muito bem-vindo aqui em Perdiz, Avante Palmeiras, eu acho que já vi outros palmeirenses falando aqui mesmo. Vem pro Porco, vem pro Porco. Tá rolando isso mesmo, a galera do Palmeiras pedindo aí, mano? Estão gostando do Richard Rios lá, que era da cria também. Também. Pô, na verdade, como eu falei, eu fiquei aquela uma semana inteira, uma semana e meia aqui, desconectado, e eu não sei nada, cara. Quem... Não sabe nada que tá rolando. É meu pai meu pai não fica em casa, pô. Meu pai sai 7, chega 10 e, pô, minha mãe fica louca, mas fica nas coisas dele aí, mas
é uma semana e meia aí, é. Desconectado total, né? Eu falei, nem falo. Primeiro que eu tô falando de futebol é hoje mesmo. Pô, ainda bem que é com a gente. Pô, a resenha então, é brava. Eu não sei de nada que tá rolando. Eu vejo o pessoal, claro, comentar isso, mas tipo, isso o tempo todo acontece, normal. É, mas o que que tu pensa assim? Europa, Brasil, pode voltar? Não, por mim, Europa, claro. É, né? Todo respeito ao Palmeiras, qualquer coisa, mas se tem alguma coisa, não tem que o pessoal tá falando aí, mas... Minha meta, sem dúvida, 100% é a Europa, né? É a Europa, né? É a Europa. Tá há quantos anos? 23, 24, fiz 24. Porra, novão, mano. Tá maluco. Já teve essa experiência na Bélgica. Já passou essa temporada no Espanhol. Já passei no sufoco, pô. Agora, pô. Já, pô. Teve esse enfrentamento todo com a nata aí do futebol, né? La Liga. Não, isso. Top. É foda. Top. Mas assim, fala aí. Falando da La Liga, isso aí, isso que a gente... Te assustou esse movimento... É uma coisa que, infelizmente, com o Vinícius, né? Com o Vinícius Júnior. E até foi bacana você dizer que... Se é pelo motivo de ser o Real e o Espanhol gostar, não interessa. Assim, mas que lá no estádio lá de vocês não rola isso. Quando o Barça foi, né? Mas a gente acompanhou em vários, né? Em vários outros estádios. Isso te chamou atenção? Te assustou, assim, essa parada? Assustou pela proporção que tomou tudo, né? Na maneira de chegar a um estádio todo. Porra, no antes do jogo. Foi antes do jogo já tava acontecendo, né? Tanto lá no Atlético de Madrid, Valência também. Então, são coisas que... Mas acho que são coisas contra o Vinícius mesmo, sabe? Que um moleque que vem de comunidade, do Brasil, negro, começa a tomar uma proporção que o Vinícius tá tomando, nego, acho que é mais inveja. Chega um momento que virou inveja, sabe? Porque o Vinícius chega contra o Atlético de Madrid, só joga bola, pô. Ele vai, o cara provoca ali e provoca o cara. Acho que normal do futebol. Eu vejo dessa maneira, né? Tem outros atletas negros que não tem acontecido com outros negros de outros times. Pô, cara, que eu vi assim, não. Só aconteceu comigo lá contra o Sevilha, mas tipo assim, porque eu fiz o pênalti. Os caras me xingaram de tudo, normal. Mas, tipo, racismo assim... Contigo aconteceu não mais com o Vinícius mesmo, sabe? Uhum. Teve um com o do Valência que aconteceu, mas acho que foi 2 anos antes, 1 ano antes. É. O Vinícius tomou uma proporção muito grande, porque o Vinícius mesmo bateu de frente, né? É isso. Não foi aquele que se recusou a abaixar a cabeça, não. Ele bateu de frente. Ele escolheu, e certo, teve, né, o apoio de todo o Brasil, de todo mundo que, porra, botar o Brasil pra dar um apoio. Ele escolheu ir pra cima, isso, né? Isso aí. Não é só a Espanha, tipo, tem um Brasil e virou uma proporção que chegou o mundo todo mundial com o Vinícius, entendeu? Então foi uma coisa de louco. Mas é o que eu falei, Vinícius, acho que o Vinícius é muito querido lá, só que chegou numa inveja, né? É. A proporção, ninguém esperava o Vinícius ter uma proporção dessa tão grande, tão rápida assim. Não, e os caras vêm cor, vêm, como se diz, condição social, tudo mais, e não aceitam mesmo, não. Pra eles é proibido ascensão social e mas tal. Mas não só na Espanha, acho que o mundo todo tem isso. É isso. Sim, aí, Só que eu te falei, o Vinícius bateu de frente e deu aquela proporção que deu, né? É, e tá correto em fazer isso, né? Muito. É, tanto que ele, assim, é um fardo, né? Mas ele quis assumir esse fardo. E ele virou a cara disso no mundo, né? Isso aí. É o cara que levanta a bandeira. Pra mim é do caralho, assim, corajoso. Não tem obrigação de fazer isso, mas tem que ter coragem mesmo. E cabeça pra poder fazer isso, né? E o Vinícius... Mas o Vinícius tem um staff, tem, desde o Flamengo... Do caralho, né? Pô, o Vinícius sobe pressão desde novinho, tem um staff todo por trás dele ali pra ajudá-lo em tudo. Ah. Ele vai conseguir tirar essas coisas de letra, pô. Bate melhor do mundo em breve? Sem dúvida. Sem dúvida. Tu vê de fora, mas tu vê ali... Dentro ali de campo, tu viu acompanhar direto. Porque aqui no Brasil tu vê, mas só vê o jogo do Real Madrid. É. Mas tu pegar ali mesmo, ele chegou num patamar de louco já, de tá muito acima dos outros, né? Decisivo, né? Eu acho que ele já deveria, nessa eleição da FIFA, ter aparecido... Eu também, mas eu vi que ele ficou fora até do time da Champions. Porra, Uma coisa de louco, sabe? Pô. Mas... Não acreditava também. Porque pra eu tô mim falando, tá porque relacionado... é o Vinícius, é o que eu tô falando. Porque é o Vinícius. Porque se é outro se destacando tanto, eu acho que estaria ali, sabe? Por exemplo, se é o Benzema se destacando na mesma proporção do Vinícius, o Benzema ia estar. Mesmo tendo Haaland, ia botar Benzema e Haaland e outro. É. Eu vejo dessa forma, sabe? É, pô, então pra mim também, em relação às eleições também, tem esse aspecto que rola no, na Liga Espanhola também, mano. Tem, porque ele já era pra... Porra, pra ele é um dos... Sei lá, pra mim... Os 3, 4 melhores jogadores. Sem dúvida, sem dúvida. Hoje. Pelo que ele tem feito, ele só tem crescido, Na temporada passada, ele era o auxiliar de luxo agora do ele Benzema. Foi o cara. Agora essa temporada já atropelou o Benzema em número de gols e tudo, e é ele. Troca ideia com ele hoje, não? Troco. Só que o Vinícius é muito pra frente, né, mano? Já não dá muito, não. O
cara fez uma boate agora em casa. O Vinícius, né? É pra frente, não dá pra mim não. Tu tá mais tranquilão, tô de, né? Pô, já passei já. Pô, tá doido. Pô, a galera mostrou, tu viu essa matéria? De qual? O Vini fez uma boate, meu irmão. No subsolo, eu soube da mansão dele. Tá fazendo uma casa top, tá com vários ambientes. É, não dá mais pro Vini, pro Vinição. Vai dar em breve. Em breve. Tem uns caras aqui, ó. Tem galera falando assim, ó, o Vinição tá forjado pra Premier League e tá, tal. É. Olha, tem João Gomes no... Wolverhampton. Né? É. Aí você tem... Danilo lá no Nottingham Forest, né? Newcastle. O Bruno no Newcastle. É, o Douglas. Até a galera do Aston Villa. Douglas Silva, né? Douglas Luiz. Tu tem aí, porém, eminência do André aqui de ano que vem, né? Parece. Esse ano ele fica no Flu, mas ano que vem. Esse ano já teve furro atrás dele, vários clubes da Premier League. Esses volantes brasileiros estão em alta no mundo, né? É. Isso aí, tá, pensa também em Premier League e tal. Quem não, né? Ali é pica, não, né? Na verdade que eu, no inverno eu tive as propostas, mas eu optei a ficar no espanhol porque eu me sentia bem, tá? No, pô, pra sair de um time, tinha acabado de chegar, sair de novo. É. Falei, não, vou ficar. Mas passou e continuei no espanhol. Uhum. Aí como eu falei, esse ano eu ainda não sei nada, mas... Cara, com a bola que tu jogou, cara, ter mercado aí. Porque se destacou, pô. É isso aí. Ó, a galera mandando muitas mensagens aqui. Deixa eu mandar um abraço pro Guilherme França. O Ian Gomes também tá na área. É, o Guilherme Pontes. Disse que o Vinícius entrou na seleção da UEFA, né? Da Champions. Ele não brasileiro. Entrou na da FIFA, se eu não me engano. Ah, da FIFA. É, isso aí. Muita gente mandando mensagens aqui, cara. Galera curtindo pra caramba a resenha. Na reta final aqui, mano. Volante que tu acha brabo hoje. Você pode ter jogado contra, assim. O cara que é o... Tu falou contra o Rodri, né? Contra Busquets, sem dúvida. Ah, é? É. Coisa de louco. É mesmo? Sabe a notícia agora que o Busquets vai pros Estados Unidos. Acho que vai pro Inter. Jogar no time do Messi, né? É. Brabo demais. Não, assim. 0-1 esse aí, pô. 0-1 mesmo, mano. É porque eu falei, eu vai optar pelo Casemiro por ser brasileiro, mas 0-1 é o Busquets. Tá muito tempo em alta, né? É. O que é isso? O que o cara faz assim que tudo, tu acha? Tudo, pô. Tudo que eu não faço. O cara mais constrói, cria, chega. Só o cara não faz gol igual eu. Isso aí sim, mas velho, pô, tá doido, pô. 0-1. Zé Busquets é 0-1, pô. 0-1, pergunta qualquer um aí vai falar, pô. É mesmo, né? Eu acho que o Rodri tá tomando agora... É, isso aí. É, jogaram juntos agora, né? Ele se aposentou da seleção. Ah, ele se aposentou da seleção. E agora tá só o Rodri. Eles jogaram junto na Copa, né? Isso. O Rodri jogou de zagueiro, ele ficou, mas, pô... É. Caraca, então, pô, Busquets é bravo. Tem gente que fala... Tem muita gente que fala isso, né? Pô, aquele time do Barcelona, pô, Busquets... Não... É. Chave, Iniesta, tudo mais. Não esquece. Os caras se combinavam, né? Acho que um sem o outro ali não ia dar certo, da maneira que foi. É. E desses todos, assim, mais difícil de marcar? Putz, Griezmann. Caraca, mano, é mesmo? No primeiro... No... Griezmann jogou no espanhol também, não jogou? Não, não jogou no Real Sociedade. Real Sociedade, isso aí. No primeiro jogo eu fui benzão contra ele. Só que, pô, ele é sinistro, mano. Maluco sinistro. É, não é mesmo? À toa que ele tá nesse no topo o tempo todo, né? É. Pô, os caras são sinistros. Aí João Félix também foi sinistro. Também é bola, né? Sinistro. Cara... Eu não tive problema com esses caras brabão, assim, que a gente tava falando, Toni Kroos, Modric, Lewandowski. Eu não tive problema com esses caras. Foi mais dificuldade. Falei, cara, eu fui mais difícil de defender. Uh-huh. Eu consegui defender bem ali, porque, como eu falei, aquele bagulho de cafeína pra caralho, eu tava ligadão. Eu me sentia bem. Só que tu vê com os caras que tu tá ali o tempo todo, o cara não perde a bola. Tu faz o cara jogar pra trás, mas o cara não perdeu a bola. Acho que o Grima foi o mais top nesses aí. Pô, irado, né, cara? É bom você falar desses caras que são, assim, não que é, mas nesse top, assim, a galera vai te perguntar, você vai falar isso, né, Lewandowski, mas, pô, você falar do Grima é maneiro, do João Félix também, mano. Bom jogador, eu acho que o João Félix, na minha visão, ele já estaria num outro estágio da carreira nesse momento, assim, mas é bola também. É, o João Félix contra a gente entrou, meteu um golaço de esquerda lá, meteu a orelha pro... Qual o nome do treinador? Simeone, né? Pro Simeone, o bagulho foi... O estádio foi abaixo. A gente empatou lá também. Tô empatando, filho.
Pra tá com os pica, né? É, pô, é. Que ideia. Bom, a galera perguntou aqui, a gente ia conversar isso fora do ar. Fala como é que foi a recepção da torcida do Espanhol pro Piquet. Ah, é, essa foi boa. Porque, porra, essa é brava. Porque, vou resumir, né? O Espanhol mudou o campo, foi pra Cornellá, que é mais 15 minutinhos, mais afastado do centro ali de Barcelona. Onde o Brasil jogou agora. É, aí o Piquet ficava com essa parada de Espanhol de Cornellá, né? O Espanhol e o Piquet tem maior rincha louca, né? Aham. Porra, aí a gente foi pro aquecimento. Tipo, entramos... o Piquet falava que eles não eram de Barcelona. Isso. Aí, pô, foi um aquecimento, uma aquecendo, depois entrou o Barcelona. Quando entrou o Barcelona, irmão, os caras atacaram a música da Shakira altão lá, filho, falando mal do Piquet, viado. A música gravou contra ele. Essa música agora, que ela lançou. Recente, pô. Meio na caixa de som. O público todo cantando, geral cantando. O Piquet nem tava lá, pô. Piquet aposentado já, pô. Jogando no Kings League. Tô 44 lá cantando a música do Piquet lá, Shakira pro Piquet. Que, mané? Caralho, falei, mano. Caralho, que loucura, rapaz. Eu fiquei cantando a música, é boa zona, mané. Só que, porra, tu pega a letra, vamos vacilação, mané. Porra. Pô, canta aí, pô. Não, tá doido. Só voltava a finalizar com o telão, assim, o Lewis Hamilton, assim. Voltou. Só o Tomás, que ela não tava, não sei se tá, eu tô igual vocês aí, mas ó, não tava com ele nessa época, não. Vou afirmar as coisas que a Vini só falou que eu... Isso nem aí... conheço os dois, pô. Isso nem conheço os dois, veio a público recente. Pô, mas foi maneiro, mané. Caralho, maneiro, mano. Maneiro. Aí depois teve a porra lá da invasão. Eu não joguei esse jogo, não. Não. Trocou o treinador lá, o treinador me sacou. Caraca, mas olha a zoeira dos caras, mano. O treinador surtou. Pô, os caras meteram caixa de som lá. Música da Shakira. Aí o Barcelona foi e amassou lá, filho. Não tava, não perdi. Pô, a torcida invadiu, foi essa loucura toda lá. Foi tudo no mesmo dia. Foi uma loucura esse dia. Saí na mala. Tu? Saí na mala. Bagulho doido, filho. Jogando no Camp Nou. Não, no Espanhol, perdeu de goleada. Tava em crise, tudo mais. Eu joguei, eu falei, fui na mala, filho. Fuf. Quanto foi o jogo? Ih, sei lá, 4. 4, 5, filho. Tava a cair ali, fora quase. Fora o filho. Porra, Lewandowski toda hora, vuf, aí. Toda hora, filho. Ah, caraca. Até o chat também tava perguntando do Joselu. Joselu, né? Rossello. Que foi o Real Madrid. Real. É. Passado também. Tá amassando na seleção e foi. Voltou, né? Porque ele foi à base do Real Madrid, estreou e teve a carreira dele fora, mas voltou agora. Sinistro. Com vocês lá no Espanhol. Né? Jogou comigo a temporada toda. Marcou 17 gols, fez gol pra caralho. Cara de frente. Né? Centroavante. 9, Saiu o Benzema, né? Aí ele foi pra seleção com 31 anos, primeira convocação, aí dois jogos ele decidiu dois, entrando 5 minutos. Aí foi agora de novo, decidiu, botou na final contra a Itália. Foi campeão batendo o pênalti ainda. Falei, pô, o Real Madrid campeão. Comprou de volta. Tem até uma pergunta aqui do seu balão no depô. Rolou essa parada aí? Ih, rolou, mano. As argentinas ficaram putas. Conta aí pra gente o contexto. Pô, correu, os caras todos lá, argentino, né? Os caras vêm com a porra de argentino com o brasileiro. Os caras têm... Eu não acho que a gente tem rixa com eles. Acho que eles têm com a gente, né? É mesmo? Sim. Pô, aí primeiro lance, aí porradeira já e tal. Pô, depois é embaçado. A galera viu na Copa aí, porra. Primeiro lance já teve uma porrada, eu e ele, loucura, caíram os dois. Falei, ih, mané, maneiro. Pô, a bola quicou, desacelerei assim, eu consegui olhar ele aqui, mané. Pô, só joguei pro alto assim, ele me agarrou, aí passei, ele me agarrou todo, mané. Pô, fiquei debochando dele o jogo todo, velho. Debochei o jogo todo dele do quê? E falava, montão, tá dando hoje não, pai. Os caras não, faz em espanhol, né? Louco, tio, não tá passa louco. Nada hoje. Os caras ficavam loucos, tá mané. Tá louco, tio. O Grima queria me matar, porque lá na Bélgica falava um pouco de francês. O cara ficava me xingando, pisepite, lá em francês, lá, que era tipo filha da puta, tal. Eu entendia tudo. Pô, ele caiu, levanta, porra. Aí os caras me xingando. Português, caralho, isso aí. Só que em português, eu falava em português. Os caras falavam em francês, só que eu entendia. Maneiro. Pô, mas isso é maneiraço, né? É maneiro. Entrar na mente dos caras. Eu gosto. Porque os caras ficam putos, querem vir pra cima toda hora. Aí tá perdendo a mão, né? Tem uns que conseguem ir benzão, tá ligado? Tipo, o Grima foi benzão. Tu metia porra nele, roubava a bola, mas ele saía a maioria, tipo, conseguia jogar.
Por isso que eu falei que ele foi o mais difícil, mano. Pois já o aprendizado foda, mano. O cara tem, né? Jogando numa liga dessa. É. No Brasil, quem fala pra caralho assim? Pô, Rafinha pra mim foi o mais chato que eu conheci. Rafinha, né? É, pra mim era o filho, Rafinha. Ou o Reinaldo também. Aham, Reinaldo, King Naldo. Pô. Tá no Grêmio agora. O Paulo Guerreiro, quando jogou contra a gente, contra pelo Inter lá também, foi... Fala pra caralho. É, foi os caras que perturbaram. Acho que foi o Bala Rafinha pra mim é o 0-1. É? Rafinha é chatão, pô. Ralugo, o árbitro, não, né, parceirão, mas chatão. É, chato, em tudo, chatão em tudo. O Rafinha briga toda hora, briga com a gente toda hora. Não, parece isso, né? O cara é o poder da fala ali. E ele é aquele de falar assim, ó, não se mete não, sei o quê, até mais novo. Tem um monte de briga que os caras queriam separar e deixa ele, filho. Aí depois chegava no vestiário e dava uma travada. Não me segura não, porra. Falei, filho. Deixa ele quietinho. Ele se estressa, mané. É. Deixa ele quietinho. Porque tem muita coisa que não dá pra contar, não, mano. Imagino. Muita merda aí, Rafinha. Pô, os caras iam pra porrada toda hora. É que venceu, não, né? Tem uma que você chega assim... Não, não dá. Os caras... Esse celular pediu. Pô, contando off, o Rode contou a parada do pênalti, não foi? Sim. É, aí logo depois acabou a resenha. Vitor Hugo ligou pra ele. Porra, tão me chamando de pênalti. Mas é que eu falei, tá vendo? Aí ele... Te elogiei, Rode. Só que o Rode tá vindo aí. Eu vou falar não, os caras me xingam logo, filho. Matei, pô, tem um montão. Vou te contar ali depois, tá, pô. Então já só é. Desligar o microfone. Tem muita, mano. Vinícius, tu fica aí no Rio, mano. Até agora. Até Deus, onde Deus quer, mano. Porque... o que eu falei? Tô desempregado, pô. Partiu que hoje é. Hoje é martes, terça. Tô no espanhol. Marte. É porque tá em espanhol, tem que lembrar. Aí a partir de quinta-feira que eu devo começar a resolver as coisas. Não sei de nada, filho. Chego em casa agora, tomo banho, vou treinar, porque eu já tô treinando, os caras são chatão lá do meu staff. Ah, os caras são chatão. Pô, mano, deixa eu falar churrasquinho. Churrasquinho nada, filho. Eu como biscoito e bolo. Hoje eu acordei comendo bolo, filho. Falei, quê? Bolo? Bolo, meu aniversário. Bolo, aí fiz festa de revelação. Do moleque? Vai ser menino? Menina agora. Fechei a casinha também. Fechei, hein? Fechou a casinha. Fechei, filho. Fechei, mãe. Já tem um? Eu tenho um tela, fazer 3 em novembro. Fechei, parei, pô. Casalzinho, né? Vou cortar. Vai cortar, pô? Não, fazer que tomia lá. Vai ficar capado, pô? Não, aí não, aí, pô. Aí vai perder os mulher. Tá doido. Vou dar gestãozinha. Isso aí, não sei que eu vou estar dormindo, filho. Doido pra caralho. Tem a galera que tem uma neura com isso, né? De fazer que tu... Pô, vou fazer, dá não, mané. Dá não, outro não, tá doido. Fechei, pô. Quantos? Você tem dois. Um, né? Agora, tá com 24, pô. Tá bom, tá vendo? Tá com casal. 30, os moleques já vão estar como? Grandão, pô. É, tá bom. Isso aqui é o jogo. Fechou. Ó, forneira original é a melhor pizza que a gente vai mandar pizza lá pra tua casa. Porra, lá, né? Pô, manda, eu como de manhã se quiser, filho. Franco catupiry, quatro que pode mandar. Já fechou. Essa aí já fechou. São sabores top da forneira. Pode mandar. Pô. Quem quiser mandar lá pra casa aí, eu mando aí o endereço depois, filho. Pode mandar, eu tô com... Vai mandar mesmo. Aceito tudo. Mandar hoje. Aceito tudo, filho. Vai amassar. Pô, amassar. Forneira original é a melhor pizza que você pode pedir. O QR Code tá aí na tela. Aponta o celular pro QR Code. Bota aí o cupom CHARLA10. Amassa. Pra tu amassar a pizza igual a Vinição, mano. Código Vinição, pode mandar aí, filho. Isso aí. Essa é a parada forneira original. Tamo junto sempre, não é isso, Beto? Sempre, parceira. É. Com a gente aqui. Dá essa moral aí do Charla 10, que já é uma marca. E tá chegando aí também, mês de aniversário da forneria, várias promoções. Tem também aí os sabores diferenciados. Já anunciaram dois ontem, hein? Não sei se estavam naquele, mas era um frango com shiitake e um frango com requeijão escala. Pois, esse aí é brabo também. É, anunciaram ontem no Instagram. Não, foi uma dança também. Foi novo. Foi uma dança também, filho. Meu filho tá cheio de fome. Ô, Maradó. Eita, filho. Faz uma fezinha aqui, ó. Cacau, pra você dar uma brincada aí enquanto você tá assistindo o jogo, bota uma graninha lá, tudo mais. Você pode faturar uma graninha também. Aquela brincadinha irada, né, meu parceiro? Hoje tem jogo do Brasil. KTO, QR Code tá aí na tela. Aponta o celular pro QR Code, você já cai na KTO pra fazer sua fezinha daquela brincada, beleza? Quando o Matheus trouxe as odds aqui, tava pagando bem no empate. É, não. O empate? Tava pagando bem pro empate. O empate sempre coisa. Dá certo, pai. Vem não, e as odds do empate são sempre altas, irmão.
Então, o Brasil ser legal. É isso. É isso aí mesmo. É. E eu vou te falar, é um jogo que... seleção aí com esse ânimo todo aí. O Mané joga, ser legal descendo a lenha. Se não vi ainda. Nem vejo futebol. Mas é um jogo que não descarta o empate, não. Hein? Faz a pezinha aí, colocou o cupom CHARLA, você ganha 20% de bônus no primeiro depósito na KTO. O empate tá pagando 4, olha aí. Vitória do Brasil. 1-5-4 e... Pô, essa é a parada. Zebraça 6, amigo. Isso aí. Então, aposta aí na KTO. E também, mano, use o cupom CHARLA pra você ganhar 20% de bônus no primeiro depósito. Fazendo a fezinha na KTO, você ajuda o CHARLA, porque é parceira do canal, beleza? Guilherme França perguntou se... Pô, eu entrego essa pizza aqui em Tocantins, né? Talvez. Aí. Braço pra galera do Tocantins. Lógico. Isso aí. Eu acho não. Ainda não tem no Tocantins, mas... Do jeito vai que chegar. Tá abrindo, vai chegar. É. Essa é a parada. Ó, like na live. Quem chegou aqui agora, se inscreva no canal. Tem muita parada de Mengão por aí. Hã? É, estamos chegando aí. Próximos demais dos 400 mil inscritos, né? No YouTube. Show. Se inscreva aí. E também dá o like aqui. Vão sair vários cortes dessa resenha espetacular. Pô, com Vinição aqui, mano. Que vão rodar. Várias gargalhadas aí. É o quê? Quinta-feira tem Gustavo Villani, narrador. Vamos oferecer um globo aqui, por favor, um ponto. Expedição de ouvido. É, isso aí. Então, quinta-feira tem Villani aqui no CHARLA Podcast, beleza? Porra. Essa é a parada. Hã? Deixa eu mandar um abraço aqui pro André Carneiro, também o Samuel Patrick, Vitor Hugo, Abdias também tá na área, Guilherme França, Pablo Torcida Jovem Fla. Valeu, um abraço. Falando que vai comprar uma camisa do Espanhol. Com o nome do Vinição, só porque ele é foda. Isso aí. O Guilherme França, eu já falei. Hélio Júnior. Cara, tem muita gente aqui mandando mensagem. Eu vou lendo ao longo da resenha. Quer aproveitar aqui, ó, essa moral que o pessoal lá do Ajax de São Paulo, né? Não é o Eindhoven. É o de São Paulo. O Ajax é da Amsterdã. PSV Eindhoven. Eu quis brincar, acabei me fudendo, mas é assim mesmo. A vida é assim. Mas a galera, pô, eu falo no cara, porque ele foi muito rápido, me entregou, tirou uma foto. Eu falei, me marca lá pra eu poder amanhã dar o crédito, né? Mas até agora ele não me marcou. Mas é, o pessoal lá do time, do Ajax, tirou uma foto e tudo mais. E foi falou que curte muito o CHARLA. Falou, pô, dá uma moral lá. Deu uma pro João Guilherme também, nosso show. Pede a música. Então, é uma camisa bonita, ó. Show de bola aí, ó. Maneiraço. Vai ficar no acervo do CHARLA aí. Show de bola, mano. Vinição, a gente quer te agradecer por essa resenha espetacular. Palmas pro Vinição. Boa! Show de bola, irmão. Que resenha. Muita sorte na tua carreira. Muito maneiro tu falar de futebol abertamente assim com a gente. Pô, em resenha e tudo mais. E, mano... Vai pra dentro, meu irmão. Só agora, foguete não tem ré. Vai pro alto, só, guerreiro. Ah, eu que agradeço você. Assisto sempre com meus amigos aí. Engraçado pra caramba. Vocês são maneiros demais. E pô, tá aqui é uma honra. Ainda mais falar um pouco de futebol que eu não falava há muito tempo já. Aí, viu? Já pagou a conta. Já fui, já não falo mais com ninguém, acabou. Isso aí. Tá muito legal, a gente já tá torcendo mais ainda por você. Depois volta aí, pô, portas abertas. Quando já tiver no novo clube aí, nas outras férias, volta aí que a gente Fechado. Bate aquela resenha, beleza? Tamo junto, rapaziada. Tamo junto, irmão. Pô, valeu, hein? Pô, essa daquelas maneiras demais, irmão. Paga um CHARLA Podcast. Muita resenha aí. Resenha da internet. Isso aí, com imbatível. Essa é a parada. Disparado. Tamo junto. Quinta-feira, Guga Villani aqui com a gente, belezinha? Isso aí. Tchau, tchau. E sexta-feira, CHARLA de quinta. Tem. Isso aí. Paparazzo. Vocês mudam minuto a minuto, gente. Isso aí. Fica ligado na agenda. Se liga aí no Instagram e tudo mais. É. Tamo junto. Valeu.